após 6 anos, 6 meses e 6 dias. Já fazia muito tempo que nada sobrenatural acontecia. E esse vídeo era a evidência de que o mal ainda estava solto. Cadê aquele maldito pendrive? Eu tinha deixado por aqui, mano. Tava por aqui, eu preciso pegar esse pendrive. Cole! Vim até correndo. Me explica, que vídeo foi aquele? Por que você tá tão ofegante? Tá suado? Como assim? É porque eu vim de ônibus e o ônibus parou lá atrás. Aí eu tive que vir correndo porque meu carro quebrou. Mas aí me explica, que vídeo foi aquele? Nossa, você teve que vir de ônibus. Nossa, foi mal, não sabia. Então, Alexei. Tava sem carro, né? Foi aquele vídeo que eu mandei pra você, mano. Eu tô preocupado. Tipo... Tá, mas... O que que tem? De onde foi esse vídeo? De onde você recebeu? Ah, eu não sei explicar, viu no meu e-mail. Eu preciso falar, cadê o Johnny? O Johnny tem carro, por que que ele tá demorando tanto? Ah, sei lá do Johnny, onde ele tava. Eu tive que vir de carro, porque eu tive que vir de ônibus, porque meu carro quebrou. É, você tá todo louco aí. Senta aqui na cadeira. Para de graça, que eu vim de a pé só pra ver o ali, ele chegou. Ó, ele vai bater. Olha lá com aquele carro dele. Eu não sei que ele gosta desse carro pequeno, eu nunca entendi. E olha essa cor amarela, horrível. Nossa, foi mas... Demora. É, você tava onde? Eu só queria saber onde é que você tava, porque a gente tá te esperando aqui, ó. Pizza. Você demorou isso tudo pra esse tamanho de pizza? Comprou um brotinho de pizza, né? É, põe a pizza. Só que a mesa do Cole tá meio estranha aqui, né? Tá, mas tudo bem, depois a gente come a pizza. Tá, e aquele vídeo? Ô, Johnny, sai em cima da mesa, você precisa vir aqui, ó, meu querido. Põe a pizza ali, ó. Eu já tinha uma pizza aqui, na verdade, né? Eu tinha comprado uma pizza. Mas tá, vem aqui, gente. Vocês precisam estar aqui pra gente conversar sobre tudo que tá acontecendo, ó. Eu não sei, mas aquele vídeo que eu mandei pra vocês, eu recebi no meu e-mail. E daí, tipo, não tinha o remetente, a pessoa que enviou, e também não tinha nada que mostrasse quem foi que mandou aquele vídeo, tá ligado? Cole, uma pergunta. Sim. No vídeo tinha algo mostrando que, sei lá, era algo falso, algo fake? Não, o pior é isso. Por que você pegou ele primeiro? Deixa eu falar pra você, Alexei. A gente já passou por muita coisa, a gente já viu muitos seres sobrenaturais. Eu, você e o Johnny, a gente passou por muita coisa na escola, no, na sua casa, antiga casa, você lembra? Já passamos também, eu e o Johnny lá no orfanato, foi muita coisa louca que aconteceu com a gente. Então a gente sabe, mano, dá pra gente ver de longe que aquilo ali é algo real. Tá, mas uma pergunta, será que é sobrenatural mesmo ou é só efeito? Porque hoje em dia tem internet, não é? Tá, então, eu sei. E depois de tanto tempo, provavelmente as pessoas já saibam alguma forma de fazer aquilo pra tentar assustar. Mas sei lá, mandaram no meu e-mail isso e mandaram a localização. É um negócio muito estranho, eu não sei explicar pra vocês. A maior dúvida que eu tô aqui agora é aonde fica esse hospital, porque eu nunca ouvi falar dele. Então, me mandaram a localização. É um hospital que fica mais ou menos próximo daqui, umas 2 horas aqui. Não é tá, muito tão próximo. Eu dei uma estudada sobre o hospital, pessoal. Parece que aquele hospital foi fechado na época que a gente se formou no colégio. Então faz muito tempo. Sim. Nossa. Já tem mais ou menos aí por volta de uns 6 anos e meio, né? Um pouquinho mais. É. Caraca. Espera. Rapidão, tipo assim, desculpa, Alexei. Não, mas você não chamou a gente pra sua casa pra você mostrar a sua riqueza e tal, né? Sem xereca, Johnny, olha minha cara se é pra isso. Eu tô falando que qualquer que a gente vai lá. Cole, você não parou pra pensar que quem mandou aquele vídeo tá querendo tramar algo? Porque é bem estranho mandar dieta pra você. Pelo menos eu acho. Olha, estranho é, porque o que acontece? Eu não tinha passado esse meu e-mail pra ninguém, tá ligado? Eu sei lá, eu não mandei. Eu não sei pra quem que eu tenha passado esse e-mail. Eu acho que as únicas pessoas que têm esse e-mail é você e o Johnny. Só.
Só. E o e-mail que a gente usa pra gente se comunicar, pra gente conversar sobre os assuntos e questões pra gente tentar fazer o tal livro, né? Porque o nosso último livro deu muito bom, né? E é por isso que hoje em dia a gente tá desse jeito. Parece que essa coisa sobrenatural, as crianças gostam, né? Porque gostam muito. O público foi criança. Até mais que adultos. Então, e acabou dando muito certo esse livro, que foi baseado em fatos reais, porque foi tudo que aconteceu com a gente. Mas enfim, eu tava aqui pensando, a gente vai precisar ir pra lá. E aí, tipo, mano, eu vou pegar aqui algumas coisas na geladeira que tem aqui, eu vou deixar tudo que tá aqui. Sério mesmo que você quer que a gente vá? Pera, galera, uma coisa que eu tenho certeza disso. O Coco acabou de dizer que quem tem o e-mail dele é só eu e você, não é, Johnny? Sim. E somos os principais por causa do livro. Eu tenho certeza que não fui eu que mandei. Não, eu também, eu não iria inventar uma história dessa. Então, quem tem o e-mail tá te seguindo, porque pra descobrir o teu e-mail tem que te seguir. Então, gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Isso no momento não é importante. Foi alguém que precisa muito de ajuda. Eu não sei se ele conseguiu algum sinal lá dentro, mas parecia ser um homem. Eu sei que ele tava correndo ofegante daquele jeito. Ele tava correndo de alguma coisa e parecia um doutor com um olho estranho, branco. E atacou ele, entendeu? E por que esse cara foi entrar no hospital que tava fechado, velho? Eu não sei, muita gente tenta entrar naquele hospital. Como eu falei pra vocês, aquilo ali é fechado a 10 cadeados. A polícia não deixa ninguém passar ali, o próprio governo protege de uma forma que eu não entendo por quê. Não, se tivesse acontecido muitas coisas ali. Sem contar que eu dei uma pesquisada e realmente tinha um doutor maluco lá que fazia experimento nas pessoas. Como, por exemplo, colocar um prego na cabeça ou, sei lá, arrancar um olho pra ver quanto tempo a pessoa sobrevive, tentar recolocar aquele olho. Era uma coisa, ele fazia um experimento maluco, ele era um doutor louco. Algo não tá certo, Cole, algo não tá certo. Se as pessoas sabem que aquele hospital tava muito tempo abandonado, por que que eles iriam lá? Ah, sei lá, crianças são curiosas. Você sabe que tem muita gente que vai atrás dessas coisas. Assim como nós, que somos meio que procuradores sobrenaturais, justamente porque a gente cria livro. Tem outras pessoas que também devem estar tentando fazer isso, entendeu? Então é super normal. Johnny, pega seu carro, eu vou lá na garagem, eu vou com o Alexei e a gente vai ter que pegar o meu aqui. Não vai dar, a gente vai ter que ir o mais rápido possível, entendeu? É, vamos aproveitar que o tempo tá limpo, porque é 2 horas de viagem até lá, entendeu? Vai ser bem... Não vai fechar sua casa, não. Ainda bem que eu peguei a comida. Johnny, isso aqui é um condomínio, ninguém vem pra cá. Dá pra você sair, Alexei? Não vou deixar você pilotar meu carro, não. Vai, sobe. Bora, Johnny! Vamos, eu estou indo. Tchau! Vamos! Que raio essa chuva foi começar justo agora, Alexei? Eu tô em tempo de bater o carro, tá escorregando. Gol, vai pra rua! Eu tô na rua, deixa de ser besta, eu tô no meio da rua pra não bater nas árvores. Ai, meu Deus do céu. Chega logo nesse lugar, eu só quero chegar. Chega logo! Gol, tem uma estrada que não bate. Aí, ó, será que é esse o tal hospital, Alexei? É ele mesmo. É o único hospital que tem aqui longe, né, Gol? Com certeza é. Calma, Gol, cadê o Johnny? Ele não tava na nossa frente? Ele deve tá vindo aí atrás. Aquele carro dele é uma porcaria. Não sei por que ele ficou pra aquele maldito carro. Eita, Alexei. Parece que é esse hospital mesmo. Olha só. Que lugar sombrio. Não é brincadeira, não. É um lugar gigante. Olha aí, vem, vamos sair da chuva. Vem pra cá. Tem que esperar até o Johnny chegar. Nossa, por que será que ele demora tanto? Pra tudo na vida aquele menino é atrasado. Eu não sei o que ele tem na maldita cabeça. É o Johnny, você quer o quê? Você quer esperar o quê dele? Ele sempre se atrasa pra tudo. E aquele carro dele também, ó, olha, eu vou falar pra você, o Johnny tinha dinheiro pra comprar um carrinho melhor, viu? O meu não é dos melhores, né? Mas ele bem que podia comprar o melhor, né? Eiko, você não acha melhor esperar o Johnny chegar pra gente entrar? Ah, eu não sei não, viu? Eu acho que eu já vou entrando, já tô com a câmera e as coisas tudo aqui. Ah, eu também tô com a câmera, vamos então. Tá, deixa eu dar uma olhada. Vê se... Deixa eu ver daqui se ele tá vindo. E essa chuva aqui não passa? Tá, vamos entrar então, Alex, eu não vou ficar esperando não, mano. Vai, primeiras damas. Olha, é o quê? Nada, falei... Respeita, hein? Destranca-tranca. Tá, eu não sei, eu sinto como se a porta tivesse oca. Calma aí, deixa eu ver. Qual? Tá aberta. Calma, tá aberta. Pera, como pera, assim? Calma. Alexei, espera um pouco. O povo não falava que isso aqui era mó proteção e tudo tal? Mano, a porta deveria, no mínimo, estar trancada. Sem contar fecha, que então. Cadê os policiais? E as coisas eu todas? Acho. Era pra ter um policial aqui. Que fecha o quê? Tem que aproveitar que tá aberta. Vem, vamos entrar. Eiko, Alexei! Se você chamar a autoridade, eu vou falar que foi você, hein? Você é mais velho mesmo. Pega a tocha aí, pega a tocha pra iluminar. Faz sentido. Mas, Cool,
Você vai ensinar a Caruda mesmo? Ué, vou fazer o quê? A gente precisa entrar, não vou ficar esperando o Johnny não. Até o Johnny chegar, meu irmão, vai ser tempo, hein? Isso aqui não vai dar bom, meu, aqui vai dentro dar bom. Tá uma baita neblina. Cadê a tocha? Me dá. Toma, toma. Liga a câmera de uma vez, vai. Ai, meu Deus do céu. Pronto. A gente não perdeu nada. Não, eu não vou ligar a câmera agora, não. Tá, deixa a porta aberta. Se o Johnny chegar, ele vai ver que a gente tá aí. Alexei, olha isso, mano. Olha isso, velho. Que lugar inóspito. Caramba, que realmente... Olha, tá realmente bagunçado aqui dentro. Olha lá, olha esse corredor. Meu olha Deus aqui, do céu. Olha, Kiko. Alexei, não parece... Parece que foi danificada. Com a parte do vídeo, não. O que é que foi danificada? Tá. Olha ali. A energia toda danificada. Tá. Nossa, Alexei, eu tô meio apertado pra ir no banheiro, velho. Ah, você não quer ir no banheiro no hospital, né? A gente veio aqui pra outra coisa, não pra você ir no banheiro. Ah, o hospital sempre tem banheiro na entrada, Alexei, faz favor. Esse aqui tá abandonado, mas deve ter algum lugar pra eu... Tá, tá, deixa a câmera comigo então, por segurança. Vai que você molha ela. Não, a câmera vai comigo. Vai ficar aqui comigo, é, oxi. Vai logo, Toco, vai logo. Tá, mas espera aí. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu não gosto de andar por aqui, velho. Nossa, que lugar que é esse, mano? Não gosto de andar por aqui, mano, sozinho ainda. Tá, o banheiro é aqui. É, até que não tá tão sujo. É, mais ou menos, mais ou menos. Ei, que barulho é esse? Alexei, será que é ele? Ai, meu Deus, eu vou sair daqui. Já perdi a vontade. Meu Deus, eu escutei barulho de criança aqui dentro. Ai, meu Deus, Alexei! Era você que tava correndo aqui, mano? Eu escutei um barulho. Muito estranho. Cadê o Alexei? Por que que ele fechou a porta, esse cretino? Oxe, como assim? Alexei, cadê ele, mano? Ai, meu Deus do céu, que isso? Johnny! Você tá besta? Ai, tô cansado, tô cansado. Mano, o que... Cadê o Alexei? E eu vou... Ai, tô aqui, Cole. Aqui demora pra ir nesse banheiro, hein? Meu carro, mano, quebrou ali na frente. Aonde você tava, Alex? E você também? Mano, vocês dois são loucos. Vocês soube do nada. Eu levei um baita de um susto. Era você que tava andando ali? Eu escutei uma risada de criança e tal. Eu sei lá, eu fiquei meio assustado. Acabei indo no banheiro. Perdi a vontade. Pera aí, Cole. Eu tava por ali, Cole. Eu fui dar uma olhada. Foi dar uma olhada. Mas no que você foi olhar, Alexei? Eu falei pra você. Hospital, não, ué. Se afasta da gente. Tá, Johnny. Cole, você tava no banheiro. Você queria o quê? Johnny. Oi, que eco? O guardinha tá ali atrás mexendo nas coisas. Entra, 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 rápido, rápido. Ai, fecha a porta. Fechei, fechei, fechei. Mano, o guardinha tava ali atrás, velho. E agora? Mas o meu carro quebrou, gente. Tá, deixa o carro lá. Olha, quando ele vê o nosso carro, ele provavelmente vai saber que tem alguém por aqui. A gente precisa dar um jeito de sair daqui. Vamos aproveitar e filmar algumas coisas, tá? Vou começar a filmar aqui pra gente, fechou? Vai, Cole, pode começar, okay, vai. Ok, vou iluminar aqui. Peraí. Vai. Vai, um, dois, três e... Filmando. Pera. Estamos aqui no hospital em que eu recebi um vídeo na minha casa e ele me passava essa coordenada. Vocês têm alguma coisa a dizer, amigos? Bom, até agora, pelo que entendemos sobre o hospital, ele realmente está abandonado há muito tempo e a energia está danificada. Bom, pelo que podemos perceber... Oi. Uma coisa também que a gente deveria falar é que a pressão aqui tá muito ruim. Não a pressão, mas... Olha, eu também confesso que estou sentindo uma sensação um pouco diferente, um tanto quanto estranha aqui dentro. Não gostei desse lugar. Ó, só pra vocês conseguirem dar uma olhada. Isso é tudo que conseguimos ver. Ainda não fomos para aquela região, nem pra outra. Eu escutei sons de crianças. Então vamos tentar filmar, tentando entrar em contato com a entidade. Com alguma entidade aqui. Johnny, vem pra cá! Pera aí, Cole, você ouviu barulho de criança, não viu? Sim, eu escutei um barulho de criança lá dentro do banheiro. Quer ir por lá? Não, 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 a gente não vai pra lá, vamos tentar ver daqui mesmo. Então, ó... Tá, perfeito. Vamos lá. Se há algum espírito aqui dentro, nos dê algum sinal. Apareça. Não, apareça se não. Se manifeste, um sinal. Gente. Gente, é de ser burro. Lâmpada caiu, Cole! Que lâmpada caiu? Cara, a tocha. Nossa, é cheio de graça. Isso não é lâmpada, é uma tocha. Parece que é burro. Tô brincando. Eu acho que nesses anos que a gente tá trabalhando nisso, Alex, você não aprendeu nada, né? Tá, calma. Vamos lá, vamos tentar de novo, tentar entrar em contato.
Se algum espírito aqui se manifeste, não iremos lhe fazer mal. Johnny! Escutaram! Um homem gritou! Eu ouvi também. Onde foi isso, gente? Aonde foi isso? Espera, não desliga a câmera. Continua. Ai, meu Deus do céu. Conseguimos escutar um homem gritando. Não sabemos exatamente de onde que vem, mas aparentemente foi de dentro do hospital. Não sei, gente. Não sei. Quer ir pra onde agora? Não sei. Eu vou parar de fumar, peraí. Gente, isso não é normal. Que barulho foi esse? Vocês viram? Foi um grito parecido com o daquele cara que a gente escutou daquela vez. Mas foi um grito estranho. Eu escutei, como se alguém tivesse pego um cara, não sei explicar. Uma coisa que tá na minha cabeça é... Se aquele cara gravou o vídeo aqui dentro, como é que o vídeo foi enviado pra gente logo no nosso e-mail? Isso que eu queria saber, isso que eu perguntei aquela hora. Gente, isso é extremamente estranho. Quem iria atrair a gente pra cá, pra esse hospital dessa forma? Peraí. Já se passou 6 anos depois daquele aviso, não foi? Que aviso? O aviso do monstro do sorriso. Eu me lembro. Se eu não me engano, era 6 anos, 6 meses e 6 dias. Nossa, vocês lembram disso, velho? Verdade, se a gente... É logo hoje, gente. Não. Gente, calma. Vocês estão confundindo... Não. É isso mesmo. Alexei, olha, depois daquele dia faz 6 anos, 6 meses e 6 dias. A gente se formou na faculdade, agora a gente tem esse trabalho. Nesse meio tempo, a gente conseguiu ficar um pouco famoso. Que horas foi que você recebeu esse e-mail, Cole? Não sei, eu não sei exatamente. Eu não sei nem do... Gente, eu... Eu não sei. Calma, pode ser uma leve coincidência. Eu acho que vocês estão criando coisa na cabeça de vocês. Eu também acho, não deve ser nada demais. Gente, o Cole falou pra gente. Ele recebeu um e-mail às 3 horas da manhã. E logo 3 horas da manhã já completava os 6 dias que faltava. Tá, gente. Vamos parar de ficar com coisa na cabeça. Ó. Vamos fazer o que a gente veio fazer aqui. Eu tô com a câmera, eu vou continuar filmando. A gente vai ver alguma forma. Tem que dar um jeito de não chamar a atenção do policial que tá lá fora. Quando ele vê o carro, provavelmente ele vai querer entrar. Mas a gente tem que ficar esperto. Vamos tentar se esconder aqui em algum lugar. O problema é que algumas portas estão fechadas. A gente não sabe como é que a gente vai fazer. Vamos ficar por aqui, ó. Pelo menos até anoitecer. Vamos ficar aqui até anoitecer. Assim que anoitecer, a gente começa a vasculhar. Fechou? Então vai. Fecha aqui. Aqui é meio que uma parte de espera. Vamos ficar por aqui. Começa a gravar, Cole. Não, eu não vou gravar aqui agora, não. Vamos esperar ficar de noite. Se tiver de aparecer alguma coisa, é de noite que vai aparecer. As luzes estão piscando. A energia aqui tá comprometida. Vamos ver se a gente encontra um disjuntor em algum lugar. E a gente vê como é que a gente faz. Eu só tô preocupado. Você não vai querer pegar alguma coisa dessa máquina. Assim, tem uns 6 anos aí que nada aqui, tipo... Vai vir teia nela. Vai vir, é capaz de vir teia. Mas, gente, foi aqui que eu escutei um barulho de criança. Vamos ficar atento, tá? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Vamos sentar aqui, vamos descansar um pouco até que... chega o período da noite. E falando nisso, acho que eu vou aproveitar que vocês estão aqui e vou lá no banheiro, gente, porque eu tô meio apertado. Não sabíamos que ao entrar neste hospital seria uma ida sem volta. Gente, já anoiteceu. Eu acho que dá pra gente tentar dar uma vasculhada agora e ver se a gente encontra alguma coisa. Para quieto, Johnny. Fica com essa impaciência sua, meu. Eu tô ficando estressado, velho. Eu não vou sair do sofá. Vou até voltar pra cá. Sentei. Não me levanta mais. Mas você falou que não ia sair. Saiu do sofá e voltou pra ele de novo. Interessa. Eu sentei de novo. Tá. Vamos. Agora não é o momento da gente brigar. Vocês estão parecendo as crianças que a gente era na época que a gente estudava lá na escola, meu. Não, porque na época da escola você já era velho, né? Criança era só eu e Johnny. Se enxerga, né, ô Alexei? Parece que é besta. Vamos parar de recordações, que eu tô achando isso horrível, tá bom? Gente, vamos focar no que tá aqui agora? Tá, escuta, eu queria ver com vocês.
Vocês acham que é uma boa mesmo a gente seguir aqui? Porque eu não sei, eu fiquei um pouco amedrontado. Aqueles gritos, aquelas coisas... O bom é que a gente não viu nada, né? Então, se são fantasmas, são fantasmas bons que não acabam fazendo nada com a gente. Eu não sei porquê, mas eu tô com um calafrio, não quero ficar aqui, gente. Ah, aquele negócio de... Ah, sabe aquele negócio que eu sentia na escola? Eu tô sentindo aqui de novo, gente. Eu não tô gostando disso, velho. Ai, nem brinca, Johnny. Você sentia isso quando tinha aquele Slenderman. Verdade, pior que é verdade. Mas, Cole, agora que a gente pegou o copo, vou mexer de água, né? Mas que expressão bosta, né, Alexei? Faz favor, né? Tá, nossa, então Alexei, vamos fazer o seguinte. Velho chato. Nossa, Alexei, você... Não estamos tão velhos. Gente, são 22 anos, cara. É, daqui só o Cole tem outubro, né? É, o Cole tá 35, né? 35? Mas... Você é o que 35? Eu tenho a mesma idade que vocês, tô a vergonha. Nossa, vocês têm essa mania de falar que eu sou velho pra todo mundo. Eu lembro uma vez que vocês chegaram pro diretor e falaram assim que eu já era de maior e tava me passando por criança. Mas era mesmo. Olha, chamaram até a polícia pra mim. Eu passei, foi vergonha, gente. Isso não se faz. Vocês dão risada disso? Melhores épocas, mano. Isso não se faz. É muito bom a gente rir agora, porque... É. Sem contar... Eu tenho certeza que quando a gente passar essa porta, a gente vai ficar com muito medo. Que saudade da Maria da Escola. Ô, para com isso. Você só pensa em comer, né, Alexei? Eu não. As menininhas também, né? Você tá com seu celular aí, Alexei? Melhor era o Johnny, como você se lembra? Quando ele ficava cala perto a boca, do Zinho. Ah, menina da verruga. Gente, ninguém... Para, mano. Olha, boatos de que ele beijava a verruga dela também. É crime da verruga. Ai, tá, gente, presta atenção. E o Cole levou fora na formatura. Vamos parar de fazer barulho, vamos parar. Você tá falando da Jacinta? A Jacinta, eu conversei com ela esses tempos atrás, sabia? Ela se formou na mesma faculdade que a gente. Ela também? Eu sabia também. Que o Cole sentia algo por ela. Como é que ela se formou na mesma faculdade que a gente? Se ela não viu nenhum monstro lá? Do que você tá falando? Eu também não entendi. Você tá bem? Você quer uma água? Tá, gente, presta atenção. Agora eu vou começar a filmar, tá bom? Vamos lá, vamos gravar o próximo take. Agora calma, já está de noite. Vai, pode ir, vai, começa. Vai, 1, 2, 3 e... Tô com os lábios molhados. Vai, gravando. Estamos aqui novamente para... prosseguir, né, com o processo. Vamos tentar entrar em contato com algum ser sobrenatural dentro do hospital. E aparentemente... tudo está dentro dos conformes, não escutamos mais nenhum barulho, já anoiteceu e passou-se a chuva, então agora conseguimos escutar o som com mais pureza. Cole, passa pra mim. Muito bem, sim. É, são exatamente 1:30 da manhã, não aconteceu nada de anormal, como o Cole disse, e agora iremos explorar um pouco mais o hospital. Exatamente. Cole, sim. É, complementando o que meu amigo Johnny disse, exatamente, até agora nada de interessante aconteceu. E importante lembrar que até agora o policial que estava lá fora não quis entrar aqui dentro. E isso é muito estranho. Sim. Inclusive, eu tô achando que esse policial ele é um tanto quanto estranho de verdade. Porque não sei, ele tava ali paradão e ele não veio aqui por mais que o nosso carro está lá fora. É muito estranho. Mas. Bom, pelo menos estamos. Fazendo nosso objetivo aqui dentro. Peço que um de vocês abra a porta pra eu continuar filmando. Lembrando que sempre atrás de mim, ok? Para que não ocorram problemas. Fica muito tranquilo. Bom. Aqui ainda está intacto, nada saiu do seu devido lugar. Estamos vendo que está tudo dentro da normalidade. Deixa somente eu ver. A energia que está... É, a energia está comprometida. Temos que encontrar aqui algum lugar pra gente... É ver se encontra algum disjuntor pra religar a energia de uma forma, né, decente. Porque aqui não estamos conseguindo enxergar nada. Sim. Vamos por aqui? Eu acho que aí é um bom lugar. Muito bom, eu vou parar de filmar aqui, gente. Eu vou mandar ali, depois qualquer coisa a gente volta. Faz mini steaks, não sei. Cole, espera. Corta agora, vai. Vai, cortei. Mano. Não sei. Você acha que é uma boa ideia a gente pra ir? Cole, de verdade, esse aqui foi o primeiro lugar que a gente veio, Cole. É, não tipo, tô muito confortado com isso. A gente não andou, a gente não foi pra lugar nenhum, tá ligado? Então, mano, eu acho que dá pra gente... Deixa eu ver. Será que é só apertar o botão aqui? Ah, é bem simples. Tá, vamos. Vai, Cole, começa a gravar agora. Passa pra fechou, cá, passa fechou, pra cá. Fechou, Cole. Ai, abre, vem logo. Ai, que susto, mano. Tá, nossa, calma, velho, que corredor sombrio. Tá, eu vou voltar a gravar, ok? Volta, tá, vai. Eu vou ficar na frente com a luz aqui. Beleza, eu vou ficar aqui um pouquinho atrás. Vai, gravando. Passamos aqui para outra parte do hospital, um lugar que ainda não foi explorado. Vamos tentar dar uma olhada para ver se encontramos alguma coisa aqui. E vamos tentar entrar em contato com algum espírito. Algum de vocês vem aqui, abre a porta para mim, rápido. Eu abro. Vai, deixa que eu abro uma vez, vai. Tá, vem com cuidado. Vai na frente, Johnny. Meu Deus, o que é isso? Era tipo um berçário. Era o lugar onde ficavam as crianças doentes do hospital. Então, Cole, passa para mim. Espera, Johnny. Ele não tinha dito que ouviu um barulho de criança?
Então, deixa eu falar, passa pra mim, Cole. Sim, sim, o que foi? Então, pessoal, pra quem não sabe, quando... Em um hospital, quando criança morre em berçário, a alma dela tende a ficar por aqui. Então, acho que se a gente contatar espírito agora, pode aparecer alguma coisa. Ai, meu Deus, eu não sei se... Tá, vamos lá, eu vou tentar gravar aqui. Nossa, vai... Se há algum espírito aqui, pode aparecer, nos dê um sinal. Não lhe faremos mal. Se há algum espírito aqui, por favor, se manifeste. Deixa eu também falar. Se há algum espírito aqui, por favor, dê um sinal. Qualquer um. É, não tem nada, gente. Será que as pessoas saíram daqui antes do hospital fechar? Ou quantas horas são? Eu não sei. Eu nem sei de horário. Será que já se passou daquele tempo? Não, duas horas. Seis meses. Tá, eu vou parar de fumar. Peraí, eu vou parar de fumar. É, gente, eu acho que estão perdendo tempo aqui, não tem nada, velho. Eu acho que aquele ali que a gente escutou foi coisa da nossa cabeça. E, tipo, não tem nada, velho. Eu acho que o lugar que deveria ter coisa é o berçário. Hã? E se apareceu na gravação, não é coisa da nossa cabeça? Mas não tem como a gente ver a gravação, porque é em filme, a gente precisa testar em casa. É verdade, velho. E se foi barulho do policial, algum celular, algum rádio que ele está? É, pode ser também. Eu acho que a gente tá perdendo tempo aqui. Tá bom? Se é pra comprar câmera, compra uma boa. Eu sei que essa aí dá um tom de terror, mas não precisava, não é, Cole? É, eu acho. Johnny, essa câmera foi cara pra caçamba. É, mas a gente poderia comprar uma melhor, né? Que dá pra concordo gente... Concordo com ele. Não, ajudar eu a pagar, ninguém quis, né? Nossa, vocês são muito folgados. Eu não sei o que vocês querem da vida de vocês, não. Vamos sair daqui. Olha, eu tô achando que não tem nada. Vamos só dar uma andada pra ver se a gente encontra alguma coisa, velho. Porque, sei lá, tá todo esse clima sombrio. Eu parei de escutar qualquer barulho. E, mano, tá cagado, entendeu? Aqui tem um corredor gigantesco que eu não sei aonde para. Ai, não. Corredor pode dar muito ruim. Eu nem vou. Você esqueceu que aqui tem dois andares. É mesmo? Não só dois, como tem três andares. Três andares. Tá, essa porta tá meio estranha. Há relatos também de que o médico que ele fazia experimentos com as pessoas aqui dentro, ele fazia experimentos numa parte meio que subterrânea, que era o lugar onde ninguém tinha acesso. Eu sei, o médico do olho branco, não é? O do vídeo que a gente viu? Eu acho que pode ser aquele do vídeo, eu não sei ainda. Eu sei que tinha um médico maluco que ele fazia experimentos, só que ele fica no porão. Gente, calma. Acho bom você gravar nessa parte, porque essa porta tá meio estranha. Olha, parece que é corrente. Gente, vocês não repararam, mas você lembra do vídeo? Esse corredor tá parecendo igual, ou sei lá. Não, Alex, isso é coisa da sua cabeça. O vídeo era um lugar mais de pedra, muito mais velho, tá ligado? Eu sei lá, é estranho. Mas ó, vou começar a filmar aqui e vamos só, sei lá, começar a contar história só pra dar um medo, tá ligado? Porque a gente, né, cagou aqui, não tem nada. É, porque eu acho que o pessoal não vai sentir tanto medo, né? Então, tá, vamos lá, gravando. Bom, galera, escutamos alguns barulhos tenebrosos aqui. E olha, estamos muito preocupados, porque escutamos barulhos de pessoas correndo. Escutamos barulho de pessoas conversando e aparentemente não há ninguém aqui dentro. Tá, vamos lá. Cole, essa porta aqui, pessoal, essa porta tá meio estranha, então vamos dar uma conferida agora. Vai, eu vou na frente. Vai, eu vou atrás com a luz. Vai. Outro berçário. Nossa, esse berçário aqui tá mais sombrio, hein? Nossa, tem vários brinquedos. Podemos ver aqui que tem muitos brinquedos, livros. E parece que aparentemente tá quase que intacto. Anunciam umas teias de aranha que existem aqui, né? Pô, já ouviu a lenda da boneca Annabelle? Ah, Annabelle, lógico que eu lembro. Você lembra que a gente ganhou a Annabelle de presente? Meu queridão, é verdade, aqui tá cheio de boneca. Eu não tava no orfanato nessa época. Aqui tá cheio de pó. Verdade. Nossa, tá muito ruim aqui. Nossa, eu tenho uma energia poeira. Vamos sair daqui, vai. Vamos pelo menos olhar tudo, tá ligado? A gente precisa olhar. Não tem... Você tá com a câmera ligada, né? Eu tô com a câmera ligada, fica tranquilo. Nossa, pega tô com tudo. Aqui tá me dando uma tontura, uma dor de cabeça. Meu Deus, gente! Vou parar de gravar. Vem aqui! Gente, o que é aquilo? Aquilo ali é uma boneca. Gente! É grava! Gente, não é uma boneca, não. Eita, gritou! Corre todo mundo! Corre todo mundo! Corre! Que é isso? Vem todo mundo pra cá! Vem pra algum lugar! Cadê? Tá vindo atrás da gente! Corre, corre! Eu tô escutando barulho! Vem pra cá todo mundo! Corre, corre! Pelo amor de Deus! Vem pra cá! Entra aqui dentro! Cadê vocês? Cadê vocês? Vem! Só se esconde, só se esconde! Parou! Eu não tô mais gravando! Eu não gravei essa parte! Eu tô com muito medo! Você não gravou! Era o ar! Mano, você acha que eu vou querer pegar a câmera nessas horas? Você é burro!
Ai, meu Deus, meu coração. Quanto tempo não leva um susto? Meu, o que era aquilo, velho? Será que alguém tenta nos pregar uma peça na gente? Não é possível, mano. Deve ser aquele policial, certeza. Não, Johnny, não vai, que a gente já viu coisa assim. E você sabe que não é brincadeira essas coisas. Não tem ninguém ali mais, co. Vamos sair daqui. Ai, meu Deus do céu, o que a gente vai fazer, mano? Espera. Como é que a gente vai sair daqui? Eu nem sei onde é que a gente tá, eu já me perdi nesses corredores. Coco, grava. Nossa, é reação, tamo perplexo. Johnny, eu não tô preocupado com gravação. Espera, deixa eu pensar. Grava logo, isso é uma prova. Tá, calma. Vai. Gravando. Acabamos de presenciar uma menina. Não, eu acho que pegou no último take. Gente, eu acho que vocês viram, na hora que o coach tava no quarto, eu acho que vocês conseguiram ver uma pessoa sentada na cadeira. Ou você contou antes? Eu acho que eu filmei, só que eu acho que tava muito escuro, não deu pra enxergar. Eu não sei. Tenho certeza, Cole, que deu a perceber que ela tava sentada e ela levantou. Isso eu tenho certeza. Calma. Gente, vamos respirar. Vamos fazer o seguinte. Vamos sair do hospital, voltaremos amanhã de dia, porque a situação aqui começou a ficar um pouco tensa, tá meio tenebroso, ok? Então continuamos essa gravação amanhã. Nossa, são 3:05 da manhã, velho. Não se passou nem 5 minutos que a gente viu aquela mulher. Vem, vambora, gente, vambora. E o pior, eu nem lembro de Johnny, o problema agora é que a gente vai ter que ver, acho que a saída é pra cá. Vai ter que ver a questão do seu carro, Johnny. Vai ter que ver a questão do seu carro. Tá longe. E tá quebrada aquela porcaria, como é que você vai no nosso carro? É verdade, eu vou atrás, seu carro é grande. Aqui, saímos aqui. Nossa, vamos vazar aqui, vambora, gente. E o policial, Cole? Gente. Pera, eu esqueci. Esquecemos alguma coisa? A gente tá no lugar errado? A porta não era aqui? Cole, aqui não. Eu acho que a gente veio pro lugar errado, não é possível. Gente, não, a porta. Peraí, calma aí, gente, isso aqui tá errado. Peraí. Ai, peraí, meu não, braço. Não, Cole. Eu lembro que você entrou no banheiro aqui. E a porta era aqui. Meu Deus, é verdade, o banheiro tá ali. Meu, cadê a porta que tava aqui? A porta simplesmente desapareceu, isso é impossível. Mano, Cole, grava isso, rápido. Meu Deus, eu não tô preocupado. Ai, meu Deus. Um episódio bônus, vai, Cole, episódio bônus. Galera, eu não sei o que a gente vai fazer. A porta que tinha aqui desapareceu. Eu não sei o que tá acontecendo, tá muito estranho. A única saída, eu não sei se era a única saída, mas é tudo fechado, tudo é com grade, tudo tem, as janelas tem grade em todo lugar e a única porta que tinha desapareceu. A gente tá preso aqui, a gente tá preso. Eu vou gritar alguém. Mano, vê se o policial tá ali fora, velho. Como é que a gente vai sair daqui? Johnny, não adianta ficar gritando. Espera, vamos fazer o seguinte, não vamos ficar gritando não, senão a gente vai ter problema com a polícia, velho. Se tiver o guardinha ali fora, mano, e agora o que a gente vai fazer? Calma, vamos procurar alguma coisa pra quebrar essa parede. Meu, é impossível. O que a gente vai quebrar uma parede, Alexei? A gente precisava, sei lá, de uma picareta, alguma coisa. Tipo, como é que a gente vai quebrar isso, mano? É impossível. Vamos procurar. Uma porta. Não, gente, não é possível. Eu parei de gravar. Gente, é sério. Meu. Cô, eu tô ficando com medo de verdade. Isso aqui tá muito estranho. Ai, meu Deus, peraí. Eu vou filmar. Filma, Cô, filma. Galera, estamos presenciando aquilo. Gente, vem pra cá, vamos sair daqui perto. Vem, entra aqui dentro. Fecha. Parei de fumar, vem, cadê? Alexei, tá aqui. Tô aqui atrás, Cole. Mano, o que era aquilo, velho? Você viu? É de verdade, era uma menina, ela tava observando a gente. Vamos aí. Cala a boca, Johnny, cala a boca. A gente não morreu antes, a gente vai morrer agora. A gente não morreu antes, a porta tá fechada, a porta tá fechada. Ai, gente, que dor de cabeça que eu tô. Nossa, tá tenso a situação. Eu não tô me sentindo nada bem. Sai daí, Johnny, sai daí. Calma, Cole, você tá aqui, Cole. Desliga a câmera, vai. Galera. A gente precisa de um jeito de sair daqui. Vamos procurar alguma coisa, tentar sair por essa janela. O problema é que essas grades, como é que a gente vai sair, mano? Vem cá, curte, dou pezinho, sobe. Não adianta, Alexei, não é o suficiente. Não é o suficiente, é muito alto. Parece... Isso aqui também era um manicômio. É óbvio que eles não deixariam, tipo, coisa fácil pra sair. Era um hospital barra manicômio. Então, tipo, é praticamente impossível fugir daqui. Mas, Cole, isso aqui é antigo, deve estar tudo destruído, deve ter alguma forma de sair se você abrir. Vamos tentar encontrar alguma saída, mas, gente, vamos esperar ficar de dia, real. Eu quis sair de noite, mas não foi legal, não foi a melhor decisão que a gente tomou. E até lá, Cole, o que a gente vai fazer? Gente, eu não sei porquê, mas eu acho que meu relógio quebrou, tá marcando 3:15, mas não sai disso, desde aquela hora que a gente saiu daquela porta. Ferrou, gente, eu não sei o que a gente vai fazer, mano. Depois de todo esse tempo, a gente encontrou agora um ser sobrenatural. Passou-se 6 anos, 6 meses e 6 dias. E realmente essa coisa voltou. Eu não entendo. Todo lugar que o Cole vai, ele atrai algo assim.
Eu não entendo. Gente, a gente passou todo esse tempo sem atrair nada, sem nada ficar no nosso pé. Essa coisa atraiu a gente aqui. E eu tenho certeza que não é coisa do bem. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar filmar o máximo que a gente puder pra gente documentar isso. As pessoas precisam ver que essas coisas existem de verdade. Já temos algumas filmagens. Vamos juntar mais. Isso é um início. E vamos tentar dar um jeito de sair daqui. Estamos em más lençóis. Do alcanço. Eu só queria sair daqui, mano. Já passou tanto tempo e parece que não amanhece. Tá de noite pra sempre aqui. Que bosta que é essa? Tô estressado já, mano. Eu não consigo dormir, não consigo fazer nada. Eu tô agoniado. Eu quero sair daqui. Alex, acorda. Corre, ei. Velho. Acorda. 87 anos. Ô, imbecil. Limpa a baba. Oi, cor. Tudo bom? Credo, você tá babando. Não, era água que eu tinha bebido, aí ficou respingando. Alexei, de acordo com o relógio, já é 6 horas da manhã e nada, não amanheceu. É como se o tempo tivesse parado aqui dentro, que coisa maluca. Primeira maldita porta que, tipo, sumiu, desapareceu. E agora, tá de noite pra sempre. Cadê o Johnny? Peraí, não, peraí, Cole, quantas horas a gente dormiu? Eu não sei, Alexei. Eu sei que eu tô com uma fome, que tipo, eu já comi bastante das minhas coisas que eu trouxe. Ai, me fala com o. E já é mais de 6 horas da manhã e não amanhece, e já era pra tá claro. De saudade de comer um sogadinho. Sogadinho. Seu português é maravilhoso. Johnny! Pera, eu tô fazendo um xixi aqui. Xixi de mendigo, vambora. Nossa, mano. Mas como é que você chama menino de mendigo, gente? Que é isso? Eu não falei, Johnny. Olha, Johnny, chamando de mendigo. Eu não deixava. É, não vou nem falar nada pra você, né? Porque eu vou quebrar sua cara já quando eu olhar pra ela. Você quer um abraço, Johnny? Pera, que eu estou... Johnny, a gente tem um problema, meu. A gente tem um problema. Já é 6 horas da manhã, mais de 6 horas e não amanheceu ainda. Tá tudo escuro ainda. Olha o que você fez na torneira. Ah, já consertei, vai. Ah. Mano, o que, que a gente vai fazer, velho? Eu tô falando sério com vocês não me escutam. Será que não é um vidro que tá bloqueando o sol? Me desculpa, acho que seu relógio tá meio errado. Pra mim tá marcando 3h50 ainda. Da madrugada? É, eu nem tenho relógio, então. Da madrugada? 3h50 da madrugada? 3h50 da madrugada, tá marcando pra mim. Johnny, ainda. Não é possível, vocês dormiram. Eu fiquei aqui acordado mó tempão, eu cochilei ali. Comi pra caramba. Velho, não é possível que ainda é 3h pouco ainda. É... Não, acho que a gente, sei lá, a gente deve ter tirado um cochilo de 10 minutos só. Não, Johnny, não foi isso, mano, não foi isso. Alguma coisa tá errada dentro desse hospital. É alguma coisa sobrenatural que tem aqui dentro. Não é possível. A porta sumir, o tempo trava. Eu não sei pra vocês, mas eu acho que, eu sinceramente tô achando que tem alguma pegadinha por aqui, tá bom? Eu também tô achando, tá muito na cara. Sabe o que eu acho que seria bacana? Você começar a gravar. Aí, se fosse pegadinha, você ia pegar. Uma coisa que eu acho é o seguinte, se a gente recebeu esse e-mail, é alguém tentando trollar a gente, alguém que leu nosso livro, entendeu? Eu tô achando gente, que Gente, eu já lidei com coisas sobrenaturais, e eu sei que isso é impossível. Pô, a gente sabe disso. Como é que a pessoa vai mexer no nosso relógio? É impossível isso, velho, é impossível. Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos sair e vamos procurar a saída dessa espelunca. Eu quero sair daqui o mais rápido possível. Peraí, a saída daquela porta que sumiu. Peraí, Cole, como assim você quer procurar saída disso aqui? Saída de que, no caso, você tá procurando? Do hospital, Johnny. A porta que tava ali. Ah, mas não tá. Tá fechado, velho. Ah, mas o hospital é grande, né? Deve ter mais de uma saída. Ah, consegui uma melancia. Ah, eu não sei, Cole. Gente, a gente precisa dar um jeito de vazar daqui, vamos. Vamos. Você tirou esse negócio daí? Gente, isso aí tá mais de 6 anos aí, isso aí deve tá tudo estragado. Eu só tô com medo daquela menina que a gente viu. Vamos. Será que a Azul se consertou? Gente, fica atento. Aquela menina que tava ali, é sério. Ai, respira. Calma. Eu acho melhor você ligar a câmera. Que ligar a câmera? Eu não quero ligar a câmera, não. Se aparecer algo, você grava, menino. Não, eu não quero... Alexei, eu tô querendo sair daqui. Cadê o Johnny? Que susto. Calma. Que susto. Pensei que você já tinha desaparecido. Não, eu desapareci. Por que eu? Logo eu. Ai, deixa eu ser burro. Eu vou ser o primeiro a correr, né? Eu vou ser o que dorme no ponto, né? Tipo, dorme e desaparece. É tipo isso. Não gostei disso não, viu? Tá, gente, calma. Tá dizendo que eu sou lerdo? Gente, ó.
A gente vai ter que passar por aqui mesmo e tentar encontrar alguma coisa. Lembrando que a menina tava aqui, velho. Então a gente tem que tomar o máximo de cuidado possível, sacou? Não tem ninguém no cantinho não, pô. Abre. Galera, olha as costas, galera. Vocês não estão olhando pras costas. Tchau, Alexei! Ah, não! Droga, cara, vou deixar fechado. Parou. Vai. Silêncio. Tá, galera. Aqui a gente já entrou e já viu. Lá na frente tem a menina. Qual foi o lugar que a gente não foi ainda? A gente vai ter que passar pro segundo andar lá. O segundo andar, mas mano, eu nem vi escada pra subir pro segundo andar. Como é que a gente vai? Tem que sair pra frente, bobo. Ai, mano, eu não sei, velho. Fica atento, olha pra trás também. Você falou pelas costas, olhando, olha pra trás pra ver se a menina não aparece. E esse corredor aqui, Cole? Eita! Ah, não. Tá aberto, Cole. Escuta, não tava aberto da outra vez. Não, tava fechado. A gente chega, passou longe. Tá, pera, vou gravar. Pera aí. Ah, não. Pera, calma, Cole. Deixa eu ficar aqui, vai, calma. Vai. Vai. Um, dois, três e. Gravando. Estamos aqui em mais um dia. Eu só falo isso, né? É melhor começar de outro jeito, não é? Vai, começa. Falou aí, pessoal. Deixa que eu comece, vai comigo. Não, deixa que eu começo. Vai. Cala a boca, ó. Já é 6 horas da manhã e simplesmente não amanheceu. A gente não sabe o que tá acontecendo ainda, mas tem alguma coisa muito estranha. Porque além da porta ter sumido, o horário simplesmente não passa aqui dentro. Eu não sei o que tá acontecendo. O negócio é que o seu horário tá diferente do Johnny. Sendo que estava iguais quando a gente entrou. Exato. O negócio é, no relógio do Cole tá marcando 6 horas da manhã, enquanto o meu tá marcando 3:15. Então, isso é estranho. Johnny, é muito estranho. 3:15 não é um horário muito bom. Tem muitas coisas que falam sobre o horário de 3:15. E o meu já é 6:30. Agora a questão é, qual é o certo? Se a gente julgar pelo céu que a gente tá vindo pela janela, eu acho que o meu é o mais provável que seja o certo, gente. Não tem nada a ver, Johnny, não tem nada a ver. Para de falar coisa, ó. Enfim, agora a gente vai entrar nesse outro corredor, aparentemente ali uma sala e tem uma máquina de cirurgia. Vai na frente. É isso? É, porque a gente tá em um hospital, né, Cole? Isso é burro, velho. Tá, vamos com calma. Grava tudo, Cole, ativa a lanterna. Ó, não deve ter nada. Meu Deus, eu vi alguém ali, eu vi alguém. Alguém? Calma, olha as costas. Parecia, tinha roupa de paciente. Se é um paciente, tem alguém aqui, Cole. Cuidado, Cole, vai devagar. Oi, tem alguém aqui? Meu Deus! Ah! Ai, assombração. Quem? Doutor? Quem são vocês? Quem é você? O que é que você tá fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui? Peraí, por acaso vocês querem roubar meu lugar? Lugar de quê, menino? A gente não veio roubar lugar de ninguém. Agora cada um, estamos no hospício. Ai. Meu Deus, calma. Eu vou parar de gravar, peraí. Meu Deus! Eu lembro dele. Eu conheço vocês. Como? Eu sei quem é esse cara. Peraí, não era aquele metidinho da escola? É o riquinho da... Gente, calma. Vocês estão falando muito em cima do outro e eu não tô conseguindo entender. Mano, o que que você tá fazendo aqui? O que aconteceu? O que aconteceu com você? Então. Eu vim aqui fazer uma cirurgia, mas o doutor falou que ele já está vindo, entendeu? Só que... Cirurgia, eu... Pera. Eu não tô entendendo nada que você tá falando. Eu acho que ele tá com medo. Ele tá meio maluco. Pera. Primeiramente, como é que você veio parar aqui? Essa é a pergunta. Não, calma. O doutor? De que doutor você tá falando? Ah, o doutor... Bom, há 2 anos atrás, eu vim investigar um assassinato. Então você era um detetive, um policial? Você era o quê? Um policial. Ah, entendi. Tá, então você era um policial e você veio investigar e você entrou dentro do hospital e virou um paciente? Como assim? Que negócio? Que loucura. Eu me encontrei com alguns doutores aqui, eles estão me ajudando. Te ajudando em quê? Como assim? Você foi atingido? É impossível ter doutor aqui, esse cara tá louco. Peraí, falando, você não me é estranho. A gente falou agora, Cole. A gente acabou de falar, Cole. Tá, mas quem é ele? Eu lembro do rosto dele. Ele mas é o metidinho, lembra na formatura? Aquele riquinho da escola lá. Noah, é você? É, exatamente. Pelo visto é ele. Pelo visto é. Tá, percebemos que você não tá bem, eu já entendi. Tá, mas uma coisa eu não entendo, ele é rico, ele virou policial. Nossa, que gosto estranho. Peraí, se ele é rico, virou policial, o que ele tá fazendo aqui? Tá, é isso que eu tô querendo entender. Gente, o que tá acontecendo? Você veio fazer a cirurgia? Pra que você quer fazer essa cirurgia? Você aparentemente tá bem. Com essa cirurgia eu ficarei livre daqui. Ficar livre? Mas tem uma porta, é só sair pela... Não tem mais a porta, mas... Escuta, eu tô louco pra sair daqui. O que foi?
Espera, ele deve saber aonde tem outro lugar pra saída. Será? Pergunta, vai. Noah, você sabe algum lugar pra gente sair daqui? Porque a porta que tinha ali simplesmente desapareceu. Eu não sei o que, que tá acontecendo. Não tem saída. Quê? Ah, cheio das graças aí. Ai, para. Ah, vamos sair daqui, vamos deixar esse maluco sozinho, velho. A única saída não é. Não de piada, não, bobo. Deixa ele falar. Hã? A única saída, a única porta que tem aqui de saída é a porta de sangue. E quando a você porta... entra aqui, nunca mais sai. Que é porta de sangue. Meu, do que você tá falando, velho? Pelo amor de Deus. Não, vamos sair daqui, Cole. Vai. Não, gente, é muito estranho. Noah, por que você tá aqui? Será que ele é uma ilusão? Ele pode ser uma ilusão. Se afasta vocês da gente. Vocês não se depararam com os doutores? Não, só doutores. Com uma garota muito estranha. Ai, deixa eu ver se tem uma faca aqui. Noah, pra que você vai pegar a faca aí? Claro. Deixa de ser louco. Noah, presta atenção. Você não tá bem, mano. Você veio pra cá, de alguma forma, alguma coisa aconteceu e você não tá nada bem. Você vem com a gente, vamos sair daqui. Não. Calma, deixa eu medir o coração dele. É, ele tá bem. Alexei, você tá longe de ser um médico, né? Você não vai conseguir medir nada aí. Estou ótimo. Você não tá bem. Noah, vamos sair daqui, a gente precisa, ó. Deixa eu dar uma olhada. Quem é aquela mulher? Meu Deus do céu, mano, era uma enfermeira, velho. O que era aquilo, mulher? Meu irmão? Ah, enfermeira, tudo bem. E tudo bem, ela tava suja de sangue! Ela só não é um pouco amigável, só isso. Tranquilo. Não, a gente viu uma enfermeira cheia de sangue e ela não é amigável? Que merda que tá acontecendo aqui? Ela não é, tipo, ela é chata, entendeu? Exatamente. Eu tô começando a achar que ele tá do lado deles. Ah, venha comigo. Noah, não vai. Espera, Noah, vem aqui. Não sai assim na frente. Ele pode saber a saída daqui. Vamos lá. Ei, vem comigo. Vai, corre. A saída. Volta aqui, vem cá. Gente, que isso? Vai, Johnny, corre atrás dele. Vem, Alexei, vamos pegar ele. Gente, espera um pouco, mano. Não vai assim, vocês não sabem pra onde vocês estão se metendo. Ei, Noah, espera, leva a gente pra saída. Para de correr, me espera. Vocês estão me deixando pra trás, seus malucos. Leva a gente pra saída, Johnny. Gente, eu tô tentando segurar ele, calma aí. Calma, Cole, já voltou, vou pegar ele. Vem, Alexei, me ajuda aqui. Meu Deus do céu, gente. Gente, tem alguém gritando. Ei. Johnny, Alexei. Mano, tem alguém gritando aqui. Mãe, o que que tá acontecendo? Cadê eles, velho? Por que que eles vão embora assim, me deixaram aqui sozinho, velho? O que eu vou fazer agora, meu irmão? Que raiva desses... Meu Deus, que isso? Meu Deus, socorro. Johnny, Alexei. Tá ali me olhando! Alguém me ajuda! O que era aquilo? Cadê eles? Onde eu tô? Gente, o que vocês estão fazendo aí, velho? Ah, segurando o louco. Gente, a enfermeira tava atrás de mim, Como assim? Aquela que apareceu na porta? Ela mesma. Eu vou lá. Não, que você vai lá, idiota! Não, nem pensar, pode ficar aí. Mas por quê? Você vai mostrar a saída pra gente. Eu não vou ficar nesse hospital nem mais um pouco. Eu já disse, a porta vermelha. Você vai mostrar agora pra gente, agora. Johnny, calma. Depois da cirurgia. Deixa eu falar uma coisa pra você. O Noah não tá bem. Ele tá mal da cabeça. Ele é maluco. Entendeu? Não adianta a gente querer falar porta de sangue, que conversa é essa? Eu sei que aqui dentro tem sim. Coisas sobrenaturais. E essa história deve ser alguma entidade do mal que conversou com ele. E essa operação pode ser uma coisa pra tentar pegar a alma dele, roubar a alma dele. Então, Noah, para de brisar. A gente era o louco da escola porque a gente conseguia ver essas coisas. E você agora tá vendo também. A gente precisa dar um jeito de sair daqui, mano. De algum jeito a gente vai ter que vazar. Eu só não sei. Toda hora a gente volta pra essa maldita recepção. Eu acho que a saída tá por aqui em algum lugar. A gente vai vasculhar tudo e vai procurar. Até agora, o único lugar que eu não vi nada, não tem nada que anda aqui. Fica parado. É essa parte, a recepção. Então acho que é o lugar que a gente tá protegido por enquanto. Agora vocês vêm, arrasta o Noah aí, não deixa ele fugir não. Vem, bora. Ele vai ter que tentar vazar daqui com a gente. Vamos tentar encontrar alguma janela pra gente vazar. Eu sei que essa enfermeira maluca tá atrás de mim. E ela falou alguma coisa sobre... hora da cirurgia. Sei lá. Tô assustado. Vai. Olha lá. Hora de cirurgia o quê, Cole? A porta, era pra porta tá aqui. Noah. Exatamente esse lugar. A porta era aqui, Noah. A gente entrou por essa porta, como é que ela sumiu? Ai. Vai, calma. Uma porta aqui. Acho que não teve. Ai, meu ombro. Como assim nunca teve? Do que vocês estão falando? Vem. Ó, vai, vamos fazer o seguinte. O Noah vem comigo. Johnny e Alexei, vou pedir um favor gigantesco pra vocês. Fiquem aqui na parte da recepção.
Fiquem aqui, aqui estamos protegidos, até onde eu sei. E aí você vai pra onde com esse maluco, hein? Eu vou prender ele ali, ele vai ficar preso no banheiro, que ele é louco. Você vai vir aqui. Se você não vier aqui, eu vou te queimar com essa tocha. Tudo bem, tá. Nossa, você como? Ah, eu só tô ameaçando, não vou fazer nada com ele. Tomar cuidado com ele, eu não confio muito nele. Tá, faz o seguinte, Johnny e Alexei, vocês procuram aqui, essa tal porta vermelha, porta de sangue. E eu vou prender ele lá, cadê ele? Noah, não se afasta de mim não, procura ele aí, procura alguma coisa aí, e qual coisa vocês me chamam. Vai, você vai ficar aqui dentro, ó. Pode ir. Ah, tá bom, não sei pra que tanta preocupação assim. É, você é louco, você tá maluco, coisa de cirurgia. Jesus Maria José do cabelo em pé. Eu preciso sair daqui de alguma forma. Eu espero que os meninos encontrem alguma coisa, mano. Tá surreal. Agora já é quase 7 horas e nada. Ainda tá de noite, como se fosse 3 horas da madrugada. Eu preciso de ajuda. Preciso sair daqui. Dormindo. Meu Deus, eu preciso ficar acordado. Mano, cadê eles que não vieram até agora? Eu tô começando a ficar preocupado, escutei uns barulhos estranhos e nada desses moleques chegarem. Meu, será que aconteceu alguma coisa com o Johnny e com o Alexei? Não é possível. Mano, nas minhas contas, já tem quase 24 horas que eles desapareceram. Só era pra eles procurarem alguma pista, mano. Eu tô preocupado, a culpa vai acabar ficando pra mim que aconteceu alguma coisa com eles. Nossa, será que eu cochilei? Noah. Ah, você tá aí! Pelo amor de Deus, se você tivesse fugido, eu estaria perdido. O doutor está nos procurando. Na verdade, está me procurando. Eu preciso imediatamente fazer essa cirurgia. Noah, dá pra você calar a boca? Essa história de doutor comigo não vai colar. É sério, eu preciso fazer cirurgia, sério. Não, você não vai fazer cirurgia, coisa nenhuma. Não tem essa de cirurgia, não. Fica quieto, que não tem essa, não. Esse negócio de cirurgia, mano, é doutor, não sei o quê. Mano, para de inventar história. Ai! Johnny? Alexi! Meu, ainda bem que vocês voltaram. Vocês não têm noção o que aconteceu, por que vocês demoraram tanto? Hã? Alexei, ele tá meio louco, velho. Cole, não faz tanto tempo que a gente saiu, faz tipo Cole, 20 minutos. Você ouviu, Cole? Hã? O barulho da minha barriga de fome. Tá, pera. Eu entendo, eu também tô com fome. A comida acabou acabando aqui. E aí, gente, aonde vocês estavam? Passou-se praticamente 24 horas e vocês desapareceram. Hã? Ninguém falou nada pra mim, vocês não voltaram, eu fiquei muito preocupado. Não. Que 24 horas? Como assim, Cole? Se passasse 24 horas, eu tava varado de fome. Eu já tô com fome. 24 horas, eu ia morrer de fome. Meu, para de ficar com brincadeira, eu tô falando sério. Você saiu daqui tem 24 horas. 20 minutos. A gente saiu pra procurar comida, faz 20 minutos só. Isso aconteceu comigo também. Quê? Quem mandou você sair de dentro do banheiro, primeiramente? Vocês não vão conseguir sair daqui, só fazendo a cirurgia mesmo. Cala a boca, para de falar essas coisas, tá vendo? Ele já começou a falar as coisas. Johnny, pensei que o Johnny já... gente... Alguma coisa tá errada. Eu juro pra vocês, velho. Olha a minha cara. Olha o meu estado. Mano, eu tenho... Ah, tá a mesma coisa de sempre, né? Cole, olha o seu relógio. Nem relógio eu tenho mais. Eu nem sei nem onde foi parar meu relógio. Mas a gente poderia comparar as horas, bobo. Não, eu comparei. Há um tempo atrás, tinha dado 20 horas. Exatamente 20 horas que vocês tinham desaparecido. Gente, passou 20 minutos, Johnny. Eu tô louco, não sei. 20 minutos, pelo contrário. Velho, foi agora que a gente saiu pra gente dar uma olhada. A gente falou, a gente vai buscar comida porque tamo com fome. A gente foi procurar. Gente, espera. Vocês têm noção do que tá acontecendo? Agora, já se passou um dia e tudo mais. Não fica, não amanhece, não fica de dia, é de noite pra sempre. Pô, que um dia, pô. Pior falando... que é verdade, Cole, faz muito tempo que não fica de dia. Não, nunca ficou de dia. Depois que a gente entrou aqui, só ficou de noite.
Meu, o que tá acontecendo? Pera, gente, o que vocês estão falando? A gente não tá aqui nem tanto tempo, velho. Ai, pior aquela porta que não volta. Ai, nem me fala. Escuta, tá tendo alguma coisa errada. A minha percepção de tempo, eu juro por tudo que é mais sagrado, gente. Passou-se quase 24 horas que vocês desapareceram e vocês falam que é 20 minutos. A percepção de tempo tá diferente pra todo mundo. O que que tá acontecendo? Mano, deve ser essa sala. Isso é muito estranho. Eu já disse, não faz sentido. Depois da cirurgia. Que cirurgia, menina? Você tá louco? Você nem tá doente? Eu tô começando a achar que o que o Noah fala tem sentido. Se vocês pararem pra pensar, ele falou sobre a cirurgia, a enfermeira tava lá já. Vocês viram aquela enfermeira, né? Eu vi ela, ela apareceu do meu lado, velho. Eu tô falando pra vocês, não é uma coisa. Ela tinha um cheiro de podre, sabe? De corpo em decomposição. Eu disse que ela não era amigável. Amigável? Amigável? Olha, nada aqui é amigável. Nem você é amigável, Nu. Eu não confio em você nem um pouquinho. Ah, tá bom, tá bom. O que, que vamos fazer agora? Não achamos nada pra gente comer, velho. Ah, falando nisso. Eu tô morrendo de fome. Tem um refeitório no andar de cima. Refeitório? Que é, mas... Ah, então já leva a gente lá. Não estou me lembrando bem. Pera aí, deixa eu me lembrar. Ah, já sei onde que é. Me sinta. Pera. Como é que você acha que você vai sair assim? Espera um pouco, a gente precisa averiguar aqui toda a situação. Olha... Eu tava percebendo, a gente não deu uma vasculhada nas coisas ali. Vocês chegaram a olhar naquela parte ali da recepção pra ver se tem alguma coisa? Dá pra gente procurar, a gente não parou pra olhar. Então vamos dar uma olhada. Noah, você realmente sabe onde é o refeitório ou você tá querendo enganar a gente e desaparecer? Não, eu sei sim, eu sei. Relaxa, Cô, relaxa. Tá, fica de olho nele, aqui. vem pra cá. A sua arma só se for a tocha, pra queimar ele com a tocha, né? Porque ele não sabe, idiota. Eu tenho uma arma, uma 12. Ah, gente, a menina tava ali. Velho, cuidado. Ei, quem tá aí dali? Ei, Johnny. Ah, é o Johnny. Pensei que era o Noah. Fica aí. Eu quero que você tenta sair daí pra você ver. Tá, deixa eu dar uma olhada. Ó, um kit de primeiros socorros, a gente pode precisar. Quer que eu leve? Apesar de que um kit de primeiros socorros não é a melhor coisa que tem aqui. Gente! Procura mais coisa, Cole. Uma lanterna. E funciona? Ah, é melhor que essa tocha. Nossa, uma lanterna, perfeito! Ei, sigam. Ei. Volta aqui. Noah, onde você pensa que vai, Noah? Me sigam, me sigam! Aqui é o refeitório, me sigam! Abre a porta, Alexei! Ei, volta aqui! Onde você pensa que você tá indo sozinho assim? Não se sai assim sozinho! Não, mas vocês estão muito com medo! Espera! Noah, fica parado! Gente, eu vou fazer o seguinte... Desliga essa lanterna, Cole! Calma, eu quero filmar! Eu quero filmar pra ver! Espera um pouco, Calma, Cole! Pode, vai, fica na frente! Ah, filme! Eles adoram isso! Vem que conversa é essa? Cadê o Noah? Vai pra escada! Eles, espectadores, né, que ele tá falando. Ele é tá, vamos lá. Eu vou colocar a lanterna e vou começar a iluminar, fechou? 1, 2, 3 e... filmando. Estamos aqui em mais um dia e aparentemente a nossa percepção de tempo tá diferente. Noah, vem pra cá! Volta. Complementando que o que a gente achou que era loucura, na verdade, se tornou realidade. É, o que eu e o Johnny achou que era 20 minutos, pro Cole era exatas 20 horas. Isso exatamente. É, aparentemente, em cada cômodo, o tempo se passa de uma forma diferente. Quando dois seres não têm um contato. Eu acho que é basicamente isso. Eu não sei como é que a gente vai sair daqui, eu sinceramente tô muito preocupado. Tô meio que sem esperanças. Mas de alguma forma a gente vai ter que dar um jeito de sair daqui. Venha comer. Ai, parou de funcionar a lanterna, e agora? Cole, esqueceu de falar que a gente tá no segundo andar agora. Ei, Noah, volta aqui, velho. Meu Deus, você tem... Eita, aqui é uma cozinha. Perfeito. Tome cuidado que a cozinheira pode estar por aqui. Ai, deve ter comida. Johnny, gente, deve ter alguma coisa... Cozinheira? Gente, a ideia dele, cozinheira, do que você tá falando? Uma carne. Sério? Toma. Mas cuidado. Coloca no micro-ondas. A cozinheira não está viva. Ela está morta. Hã? O Noah fala essas coisas muito sem sentido. Eu juro pra vocês que eu não entendo o que ele tá falando. Ele é louco. Tudo bem, eu vou explicar pra vocês. Basicamente, ela faz comida com restos que ficam aqui, das pessoas mortas. Para de mentira. Tá, eu vou parar de filmar aqui. Que isso aqui eu não vou pôr no documentário, não. Pelo amor de Deus, gente. Que nojo, imagina que tá almoçando e ouvir isso. Falando sério. Ô, Noah, dá pra você parar de falar porcaria? A gente tá tentando gravar um documentário, tentando mostrar aqui. Isso aí é conversa, o Noah é cheio das conversas. Tudo bem, olha por si mesmo, então. Johnny e Alexei, vamos vasculhar aqui, fica de olho no Noah, tá? Tem que ver se a gente encontra alguma coisa aqui nessa espelunca, porque aparentemente não tem nada aqui. A gente precisa encontrar comida. Onde é que tem comida aqui, hein? Vai. Ah, é por ali, ó. Bem ali, ó. Ai, uma maçã, uma pera, qualquer coisa, eu tô com muita fome. Gente. Eu não consigo abrir alguns armários, tá meio... Nossa, tá muito escuro. Eu preciso iluminar aqui. Ah, acendeu. Acendeu tudo, tio. Que
foi? Eu não achei nada por enquanto de comida. Gente, o que é aquilo, gente? A cozinheira! Hã? Como assim? Olha aquilo, velho! O Johnny, você tá vendo? Ai, que peste é isso? Que é aquilo? Corre todo mundo! Corre todo mundo! Corre geral! Cadê vocês? Vem, gente! Vai! Cada um se esconde! Mano, procura algum lugar pra se esconder! Cadê vocês todos? Você fica diante da gente! Corre! Mano, que é aquilo, velho? Ela tava suja de sangue com a faca! Entra aqui! Corre! Se esconde de alguma forma! Alexei! Me leva pra algum lugar, louco! Vem, doidinho! Quieto! Meu Deus, você tá vendo atrás de mim! Tá gritando, Alexei, agora, mano. Será que ela foi atrás deles? Alexei. Ela tinha uma faca, eu vi que ela tinha uma faca. Faz silêncio, Alexei, faz silêncio. Será que ela tá vindo? Você quer olhar? Não, eu não quero olhar nada. Calma, Alexei. Vamos tentar acompanhar esse escapado aqui logo. Fica quieto, fica aí. Mano, o que é aquilo, Alexei? Ai, como piorou agora. Os garotos foram lá pra frente. Eles se perderam da gente. Ah, eu vou ficar aqui mesmo, eu não vou sair aqui não. Alexei, peraí que eu vou ficar aqui com você. Calma, fica aqui. Tá escondido a porta. Alexei, o que era aquilo? Você viu o que eu vi, mano? Era uma mulher com uma faca toda suja de sangue. Ela tinha sangue na boca, era como se ela estivesse comendo. E você viu quando a gente chegou perto, ela começou a correr atrás? Ela viu de uma forma muito fria, ela viu tipo na intenção de matar mesmo. Ah, então agora eu acho que aquele garoto tava falando, não é mentira. Ele realmente falou de uma cozinheira louca. Mano, eu acho que morta, o Noah tá falando tem sentido. Essa história de cirurgia, o que que tá acontecendo aqui? Ele tá com roupa e ele falou que era um policial. E se isso realmente for verdade? Se ele foi um policial que veio aqui investigar alguma coisa e de repente coletaram ele? E a única forma de sair daqui é essa cirurgia? Mas pensa comigo. Pode falar. A cirurgia pode matar as pessoas. Então a única saída daqui é a morte? Ou... Não sei. Ku, se isso tudo for verdade, explica porque eu nunca fiquei de dia. Faz sentido, meu Deus, o que que tá acontecendo, Alexei? Eu não vou sair daqui mais, já falei. A gente precisa ir atrás deles, mano. O Mo é louco mesmo e tal, mas o Johnny, o que a gente vai fazer? Não pode deixar ele sozinho. Vamos fazer o seguinte, fica de olho, eu vou filmar aqui um pouco e a gente vai contar tudo o que aconteceu. A gente não chegou... Mano, não consegui capturar a imagem dela, eu nem pensei na hora, mas tá. Eu vou filmar, beleza? Tá, isso é bom, mas se ela aparecer? Se ela aparecer, não sei. Aqui é sem saída, Alexei. A gente taca alguma coisa nela e corre. Enfim, vai, vou filmar. Começa, vai. 2, 3 e grava. Pode ir. Vai, pode começar, Alexei. Fala. Pode ir? Vai. Estamos em um quarto totalmente fechado e nesse exato momento aconteceu algo muito estranho. Subimos no segundo andar e encontramos algo que... Não sei como descrever, Cole. É sobrenatural. É surreal aquilo, gente. Uma cozinheira. Tinha sangue saindo do olho dela, da boca dela. Ela tava toda suja, com uma faca e... Não sei, é como se ela estivesse devorando vísceras. E o pior de tudo, Cole, é que aquele garoto, o Loto que tá aqui, ele falou que ela é uma cozinheira morta. Não, ele falou em vídeo. Ele falou, tipo, a gente tava gravando. Exatamente. Realmente aquela cozinheira apareceu, eu não consegui gravar, mas eu não sei o que a gente vai fazer. A gente tá preso, já apareceu uma menina estranha. Uma enfermeira do mal e uma cozinheira agora. Eu tô com medo desse tal médico. Se esse médico aparecer, eu acho que vai ser o nosso fim, Alexei. Eu acho que seria melhor a gente procurar alguma ferramenta, alguma coisa pra gente se defender. A gente precisa ir atrás do Johnny, é isso que a gente precisa fazer. Mas e se ela estiver aí fora? Não vai não! Calma, relaxa. Respira. Eu vou ficar aqui. Aparentemente não tem nada aqui, Alexei. Calma, para de gritar. Mano, Alexei, é o seguinte. Ai, meu Deus, vou entrar aqui de novo. Fecha, Cole. Fecha! Cadê você? Tô aqui escondido aqui. O Johnny e o Noah devem estar escondidos em algum lugar. A gente vai precisar ir atrás deles. Não, a gente não pode se separar. Eu acho que separado a gente é mais vulnerável. Não podemos ficar separados em hipótese alguma. Vamos atrás deles. Vamos ver se a gente encontra nossos amigos. A situação complicou e eu não sei o que a gente vai fazer. Só sei que a gente precisa encontrar eles, porque senão... O mais rápido. Eles podem morrer e a gente também. Vamos. Ai, Alexei. Eu tô com medo, mano. Eu não sei. E aí, a gente sai ou não sai desse bosta? Ai, Cole, eu não sei, mano. Os moleques até agora não deu nenhuma novidade. Cole, será que... Meu Deus do céu, a porta abriu, Alexei. Calma, com o olho não sai, vamos esconder.
Mano, abri e fechou sozinha, que é isso? Será que é... Deve ser energia comprometida. Calma, desse deve prédio. Ser do vento, deve ser do vento só isso, calma. Não, isso aí abre com coisa elétrica. Como é vento, Alexei? Do que você tá falando? Deixa eu falar pra você, presta atenção. A gente vai precisar encontrar os meninos de todo jeito, pelo menos o Johnny, mano. O Johnny, ele saiu correndo, a gente acabou se separando dele. Ele deve estar em algum lugar, escondido. Eu acho que ele foi junto com o Noah. Será? Uhum. O Noah é maluco. O Noah tá falando que tem que fazer cirurgia. Se ele encontrar o tal médico maluco, ele vai atrás do médico, mano. Goku, sabe o que seria bom onde a gente ir? Vamos encontrar uma ferramenta pra gente se proteger. Qualquer coisa, um machado, sei lá. Ah, e onde que a gente vai encontrar isso, mano? Pera aí, eu vou parar de gravar, Você tava gravando até agora? Tava gravando, eu até esqueci que tava com a câmera na mão. Ai, meu Deus, que burro, depois lota a bateria, você sabe por quê. Lota a memória, na verdade. Tá, vamos, Alexei. Vamos dar uma volta, mano, só pra ver o que a gente encontra por aqui. Espera, calma, não vai assim não. Não relaxa, eu sei o que eu tô fazendo. Nossa, bichão. Tá. Beleza. Aqui tá tranquilo. Mano, eu tô com medo daquela... Aquela cozinheira. Ela era estranha demais. Ela era amedrontadora, Alexei. Calma, Cu. Você tá com seu relógio aí? Ou você perdeu? Não, eu perdi o relógio já faz tempo. Ó, eu acho que a gente tá aqui há uns 2 dias, Alexei. Pra ser muito sincero com você. E até agora, nada de amanhecer. Tá de noite pra sempre. Eu nunca vi isso em toda a minha vida. Arco, eu acho que não é uma boa ficar aqui parado. Tá, vamos andar mais devagar. Que é isso daqui, aqui do lado? Calma, é mais um quarto. É uma sala de cirurgia, mano. Essa sala parece que tá higienizada, parece que tá limpa. Se é uma sala de cirurgia, vai embora, corre, Cole. Por quê? Do que você tá falando? O que foi? Isso aqui é uma sala de cirurgia. Alexei, não dá pra sair ficando andando igual louco aqui nesse hospital, você tá maluco? Fica de olho, ó. Olha pra trás, olha pra frente, olha pra todos os lados. Aquela maldita enfermeira pode estar em qualquer lugar, mano. Tá, Cole, você quer fazer o que então? Não sei, mano, não sei, eu só queria sair daqui. Alexei, tá ali, Alexei, tá ali. Quem tá ali, Gol? Vem pra cá, entra aqui. A enfermeira. Fecha. Se esconde. Fica aqui. Fica achado. Alexei, você viu? Gol, ela passou ali, Gol. Passou onde aqui? Eu acho que ela passou ali. Mano, eu vi ela. A enfermeira. Então, mano, será que ela deu de cara com o Johnny e com o Noah? Calma, Gol, pera aí. Deixa eu posso ver. Não, pera. Ah, ela passou de novo. Alexei, pelo amor de Deus. Mano, o que a gente vai fazer, velho, pra gente sair daqui? E se essa aqui for a sala de cirurgia que o doutor vai vir pra cá, mano? Deixa eu procurar algo, calma. Vê se você encontra alguma coisa. Uma seringa. A mãe não vai ajudar de nada. Calma aí, Alexei, calma. Ah, meu Deus, e se ela te ver aqui, mano? E se ela te ver aqui, velho? Espera, Cole não vai, espera. Ah, ele abriu a porta. Dá uma olhada. Ah, ele me fechou. Calma, para de gritar, sumiu. Maldita seja essa enfermeira, mano. Cole, ela veio da onde? Não sei, mano, eu nem vi ela passando pra cá. Ela parece ser onipresente, ela parece que tá em todos os lugares, como se fosse um fantasma. Ah, mano, por que sempre acontece isso, velho? Ela tava aqui. Ufa, não tem mais nada, velho. Não tem mais nada. Relaxa. Alexei, olha as costas. Tá, eu tô iluminando aqui, fica tranquilo, pode ir. Tá, vai devagar. Vamos por aqui. Calma, eu vou tentar iluminar aqui também. Pera, Cole. Ah, eu tô com medo. Eu vou evitar usar a lanterna. Atrás! Ai, meu Deus do céu, tá ali, corre pra cá! Não. Corre, abre a porta aí! Fecha a porta! Shhh, calma, não faz barulho. Ai, meu Deus, cadê? Shhh. A porta abriu, Alex, eu escutei barulho de porta abrindo, mano. Calma, que eu vou olhar. Fica aí. Ai, meu Deus do céu. Olha, Alexei, tá aí? Não, tá aqui não. Ela saiu. Mano, ela tá perseguindo a gente, Alexei. Eu tenho certeza que ela tá querendo capturar a gente. Presta tal cirurgia. Mano, tá começando a fazer sentido o que o Noah tá falando. É sério. Esse negócio de fazer a cirurgia, eu acho que isso aí ele mata a pessoa. Enquanto a pessoa morre aqui dentro, meio que tem uma maldição que a pessoa fica presa aqui pra sempre. Só pode ser isso. Garoto, velho. Será que ela pegou eles? É isso que a gente precisa fazer. Ir atrás deles. A gente precisa encontrar esses meninos. Então vamos logo. Aqui não é bom lugar, não. Calma. A gente precisa vasculhar. A gente nem andou direito no hospital, mano. Ai. Para, me assusta! Você me fechou! Johnny! Johnny, não! Alexei! Deixa eu falar pra você! Pra que me xingar, Cinco? Não é tão ruim ter chamado de Johnny. Coitado do Johnny. Johnny tá numa situação complicada. Falar. Vamos pra parte da recepção. Eu acho que... E se eles nem passaram pra cá? Ai, mano, só não vão voltar pra aquela maldita cozinha. Olha tudo, pelo amor que você tem por Deus. Vai, olha a frente que eu vou estar colhendo as costas. Ai, meu Deus, tá aqui! Apareceu! Alexei! Pelo amor de Deus! Mano, tá, cadê você? Atrás, esconde aí, corre. Ela tá vindo! Mano, ela apareceu do nada! Não olha pra trás, só corre, não olha pra trás. Esconde aqui, vai.
Shhh, não faz barulho. Onde, pelo amor de Deus? Aqui com atrás. Aqui, ó. Shhh. Mano. Olha aí, Gil. Dá uma olhadinha. Alexei, chuva. Uma coisa diferente, chuva. Ah, mas ainda tá de noite, não muda nada. Peraí, tô escutando o passo. Cool. Alexei. Cool. Vamos pra recepção. Vim. Mano, ela tava lá, Cole. Ela tava lá. Não. Ela deve ter saído já. Ah, mano. Não tenho certeza disso, Cole. Calma. Mano, ela tá aparecendo... Ela tá aparecendo numa frequência gigantesca. Calma, eu tô olhando as costas. Pode ir. Ai, meu Deus. Alexei, eu vi. Ai, mano, Cole. Eu vi alguma coisa ali, tá ali, Alexei. Eu vi alguma coisa ali, mano. Ali aonde? Ai, meu Deus do céu, a gente precisa ir pra recepção, Alexei, o que a gente vai fazer, mano? Tá, se esconde, espera, vamos ver primeiro se tem alguém na frente. Ela tá procurando. Eu tenho certeza, ela tá procurando a gente. Cole, vamos logo, Cole. Eu acho que é melhor correr logo, vai. E se ela estiver procurando a gente pra essa tal cirurgia? É melhor do que ficar parado aqui, você não acha? Cole, atrás! Meu Deus, tá ali olhando a gente! Vem. Fecha a porta. Alexei! Parece que a recepção é o único lugar onde essas coisas não aparecem. Entra aqui. Fecha logo. Mano. O que a gente vai fazer, Alexei? Ah, mano, Cole. Sabe o que é o pior de tudo? Quem tá de noite, olha ali. É verdade, mano. O que tá acontecendo? Ah, mano. Por que acontece com a gente isso? Por quê, velho? Ai. Não olha, espera. Não olha o quê? Você vai caruda, vai que ela aparece. Calma. Mano, deve ter alguma coisa aqui que a gente possa enfrentar essas coisas. Tá, Cole. Uma coisa você não pode esquecer. Não vamos no segundo andar. Não, fica segundo lá. Andar tá fora de questão. Cole, atrás! Meu Deus! Cole, Alexei! Cadê você, Cole? Vai, Cole, entra como quarto, vai, Cole. Eu não vejo. Entra aqui, vai, corre. Ah, não, ai, parece que... Ah, então... Eu não sei que lugar que é esse. Vamos pra cá. Ela tá seguindo a gente, mano, ela tá seguindo. Não, ela desapareceu. Alexei, calma, parece que quando a gente ilumina muito ela, de alguma forma ela vai embora. Será que essas coisas são... Não sei, a luz faz algum mal a elas? Bom, não sei, eu acho que não faz sentido isso não, mano. Ai, meu Deus, ilumina tudo. Calma. Passou ali, Alexei! Aonde? No corredor. Lá na frente. Tá, se esconde, Cole. Vou ficar atrás dessa geladeira aqui. Não, ela tava aí, idiota! Ai, calma! Complicou. Eu não sei o que a gente vai fazer. Essa enfermeira atrás da gente, a gente tá em massa lençóis. Cole, e agora, mano? O segundo andar é onde ela fica. Aqui embaixo ela tá seguindo a gente. Pra onde a gente vai? Tá. Alexei, eu acho que é o fim, mano. Eu acho que não tem mais jeito. Ela tá ali, meu Deus do céu, mano. O que tá acontecendo? Onde? Olha onde? Eu não vi. Alexei, eu acho que já era. Johnny! Noah, um de vocês, pelo amor de Deus! Não vai adiantar, Cole. É o fim. Acabou, Cole. Ele já era ele. A gente precisava ir embora daqui. Vamos ter que sair. Vamos voltar pro corredor, mano. Que corredor? Do que você tá falando? A gente vai ter que ir embora. Recepção, Cole. Vamos embora. Como, menino? Não tem saída. Não sei. Não dá pra ficar procurando o Johnny. Meu Deus! Noah! Cole, não chega perto dele, Cole. Vem comigo. Noah, o que aconteceu com você? Eu sei a saída, vem comigo. Noah, você tá machucado. Cole, espera. Só vem comigo, rápido, Cole. Noah, alguma coisa tá errada com você, Cole, mano. Espera, Cole. Vem aqui, Alexei, peraí, eu preciso... Noah, o que aconteceu? A sua barriga tá cheia de sangue. Ah, isso não é nada. O doutor fez a cirurgia em mim. E ele disse que essa dor que eu tô sentindo... Eu sei que tá doendo, só que depois de um tempo isso vai passar. Noah, isso não existe, mano. Ó, como é que tá? Isso aí é um ferimento muito grave. Cadê o Johnny? O Johnny tá com você, mano? Onde que o Johnny... Alexei? Eu não vi ele, não. Cadê o Alexei, mano? O Alexei sumiu, Noah. E aí? Cadê? Gente! Noah, essa história de cirurgia, mano, para com isso. Você não tá bem. Claro que eu estou bem. Você tá ficando louco? Vambora, Noah, vambora daqui. A gente precisa... Vem comigo. Não, aqui, ó. Ei, Noah. Vem comigo. Pronto, você tá indo. A gente nunca nem foi pra aí. Aqui. Noah, vem aqui, volta aqui. Mano. Ai, meu Deus do céu, velho. Cadê o Alexei, mano? Alexei, cadê você? Eu vou ali.
preciso. Ué! Noah! Mano, não tem saída aqui, velho. Não tem saída. Ai! Parou de funcionar! Porcaria! Volta! Funciona! Funciona, bosta! Parou! Ai, meu Deus do céu, eu vou ter que sair daqui, mano. Eu só preciso falar aqui. Meu Deus, Doutor! Não faz nada comigo, pelo amor de Deus! Não faz nada comigo! Nossa, onde eu tô? Meu Deus, eu tô zonzo, não enxergo nada. Alexei, Johnny? Ué? Será, Johnny? Será que ele, morreu? Eu não, acho. Não sei. Não tem aquele sei, porém que ele é velho também, né? Isso pode afetar um pouco. Isso. E o Noah, nosso humil também, mas velho. Mas não parece. Ei, o que vocês estão falando aí? O que vocês estão fazendo aí? Nossa, ele viveu dos mortos, velho? Não, a gente tava falando do rato que tava no chão ali e morreu. Gente, o que aconteceu, mano? O que que a gente... Por que vocês estão com essas roupas? Você também, ô burro. Calma, eu vou lá saber. Isso agora. A gente não tava com essas roupas. É, e quem me deixou pra trás foi vocês, não foi? Seus traidores. Pera, tô lembrando agora. Foi o médico que me capturou. O que será que ele fez com a gente? Por que a gente tá meio que numa sala como se a gente tivesse acabado de ter sido operado e... Sinto que eu perdi um órgão. Cadê aquele louco, o Noah? Exatamente, aquele maluco. Eu acho que ele tem correlação com isso, hein? Fica atento, se a gente encontrar ele, a gente cata ele na porrada. Tá, mas... E agora? O que a gente vai fazer? Velho, não sei, eu tô muito preocupado. O que que tá acontecendo com a gente? Por que que a gente tá nesse lugar? Essa roupa, a gente já tem uma fitinha no nosso braço que tem o nosso nome. Por que a gente tá aqui, gente? Eu queria entender por que essa roupa. A gente tinha que enfiar a nossa cabeça ou onde não deve, gente. Viramos pacientes, isso é praticamente impossível. Esse hospital tá desativado há anos e do nada a gente vira... Tem alguma coisa muito errada aqui. Cole, parece que as máquinas estão funcionando. Você lembra o que aquele garoto falou? O Noah? Que a gente só poderia sair daqui depois da cirurgia. Ai, meu Deus, será que ele fez alguma coisa na gente? Alguma cirurgia, alguma coisa maluca? Tá, já peraí, deixa eu ver. Então me dá bate, pra sair. Me bate. Tá, eu tô deixa vivo. Comer. Eu tô vivo. Deu um tapa na cara. Alex, você é um louco retardado mental, teste, não é possível. Tá, gente. Vamos fazer o seguinte. Eu acho que a gente consegue sair daqui. Alex, aí, dá uma olhadinha ali. Vê se tem alguém ali na frente. Calma, espera, Johnny, vai ser não. Calma, toma cuidado. Tem alguém aí? Não, tem ninguém. A gente precisa ir embora, que a gente precisa vazar dessa sala. Se a gente tá aqui, provavelmente uma hora eles vão voltar. Ó, tem uma lanterna aqui, velho. Vamos usar a lanterna pra vazar daqui. Vai mexendo aqui, ó, enquanto eu olho. Mano, eu tô sem nada. Pegaram minha câmera, pegaram tudo. Não, abre assim, ô Carudo. Vem todo mundo. Cadê vocês? Vai, Cole, tô atrás de você. Calma. Não pode ir rápido assim, não. A gente nem sabe onde é que a gente tá. Mano, aqui é como se fosse uma recepção. Será que a enfermeira não fica por aqui? Gente. Passa, para de olhar, conta dando aflição. Para de gritar, tem que olhar. Ai, pra que olhar? Não sei por que isso. É, e se tiver algum médico, alguma coisa aqui, você é besta? E pra que você tá ligando essa lanterna? Fica chamando atenção, velho. Ai, pra enxergar. Vai, Cole. Ai, meu Deus do céu. Uma porta na frente. Alguém passou ali, não. Eu vi alguém passando ali. Ai, para de brincar comigo. Passou alguma coisa ou não passou? Sério, eu vi uma perninha. E eu não vi acho nada. Acho que era da enfermeira. Gente, não fala alto, não fala alto. Tá muito estranho. Por que não tem ninguém aqui meio que olhando a gente? Ai, mano, Cole. Vai, Cole, vai. Pior de tudo, essas luzes apagando, acendendo da hora. Calma. Ai. Abre a porta, Alexei, que eu passo. Vai. Ai, meu Deus do céu. Ah, onde é que a gente tá? Eu fiquei preso. Lugar. Ai, Alex, você deixa de escândalo, nossa, velho. Nossa, Alex, é muito porro. Como é que você consegue ficar preso sozinho? Atrás, não. Gente, esse aqui parece... Sei lá, que lugar é esse? Tá cheio de vinha, cheio de coisa. Parece que tá abandonado esse aqui, nessa parte. Ai, todo lugar tá abandonado aqui, Alexei. É, faz sentido. Ai, por que a gente veio pra cá, velho? Ai, meu Deus. Não, Johnny, pra lá não. Vem pra cá. Ah, nossa, você mirou pra lá, pensei que era pra ir pra lá, velho. Mano, que lugar é esse, velho? O que tá acontecendo aqui? Não tô entendendo, mano.
Tá, Gol, o que a gente tá procurando exatamente, velho? A saída, Johnny! Você é burro, se faz! Gol, não tem saída. Que parte que você não fala, entendeu? Ele não entende, mano. E ele vem falar que a gente é burro ainda. Parece que ele não burro entende, é que a porta sumiu. Ó, vocês estão gritando mano, muito. Vocês vão acabar chamando a atenção do médico, ou de a enfermeira, ou de qualquer coisa sobrenatural que tem aqui, e a gente tá na merda. Simplesmente isso. Tá, Gol. Para de parar, manda logo. Calma, toma cuidado. Olha as costas aí, vocês nem pra isso servem. Eu tô olhando, calma, pode ir. Aqui tá cheio de pó. Caramba. Sai daqui, Kiko. Vamos pra lá. Vem pra cá. Tem um computador aqui. Deixa eu ver se liga. Pra que calma, não mexe não, vai que a... Ei. Para de escândalo. Vai que não. Isso chama eles. Isso nem funciona, né? Galera! Nossa, a gente tá tão alto assim. Mas gente, a gente foi pro, sei lá, segundo ou terceiro andar. Que andar que a gente tá nesse momento? Ah! O que foi, Vitor? Eu peguei ali no corredor, velho. Ai, meu Deus, Johnny, aonde, velho? Do que você tá falando? Atrás da plantinha. Tá louco? Não tem nada, não. Você tá é maluco. Ai, Cole, vamos sair daqui, Cole. Vem, vamos aqui pra cá. Aqui não tem saída. Cá. Vamos pra cá, mano. Vamos pra cá. Cadeira... Ai, que meu Deus, sentei na cadeira de roda. Foi mal. Por que isso do nada? Olha. Gente! Gente, que é isso? Pera. Não abre. Pera aí, deixa eu consertar. Sai, isso aqui é um elevador, olha. Você acha que bater aí na porta você vai abrir alguma coisa? É um elevador, seu burro! Vai que abre! Tá enferrujado mesmo? Pera aí, sua cara no soco. Alex, ainda mais você que é esse cambito seco, você acha que isso aí vai derrubar alguma porta, Alex? Faça-me o favor, não é mesmo? Você fala com isso, seu velho. Gente. Olha a perna fininha, o braço fininho, achando que vai quebrar a porta. Ah, isso é hora de vocês falar da finura do braço do Alexei. Gente, a gente precisa tentar vazar daqui, mano. Foca na missão, gente. Escapar. Eu acho que a chave disso aqui tá na recepção do hospital, Cole. Mas nem ferrando que eu vou voltar naquele negócio. Ou é voltar lá ou não é fazer nada, né, Cole? Cole, eu vi uns armários abertos. Será que tem alguma coisa lá? Tipo, parece que isso aqui tem um tipo um sistema de cartão. Só acho que a gente precisa, mano, sei lá, arrumar o cartão pra gente passar aqui. Parece um sistema de cartão, alguma coisa do tipo. Ah, não sei, eu não consigo tirar essa tampa pra tentar hackear o sistema. Não, é bem resistente. Ó, galera, eu tô tentando ver uma parte quebrada pra empurrar aqui, ó. Mas não tem nada. Não vai dar, Alex. Como? Espera! Oh, para de gritar! Mano, você tá gritando. Mas vai chamar a atenção de qualquer coisa sobrenatural que tem por aqui. Eu tô rindo de desespero, com. Ele quer deixar a gente pra trás, velho. Ai, meu Deus. Já não basta ter me abandonado, aquele cara ter me pegado, velho. Acha, já deu. Calma. Eu queria entender qual é a graça que você... Ai, abriu! Ai, meu Deus do céu. Para com isso, você assusta os outros, idiota! Ai, eu tinha aberto, achei que tinha aberto sozinho. Ai, que frescura da peste, velho. Ai, mano, eu tô achando muito estranho. Porque aqui não tem nada seguindo a gente. A gente já veio aqui, gente. Eu sei, tá mandando em círculos. A gente precisa encontrar aquela outra maldita porta, imbecil. Ai, meu Deus. Tem uma passagem aqui quebrada. Não, vamos pra recepção, cu. Foca. Tá, vamos. Cadê a maldita recepção? Onde é que é essa porcaria? A gente precisa descer, gente. Então, pra isso que tem o elevador. Aqui, gente. Eu acho que aqui é a recepção. Ai! Calma, tô bem, cu. Gente, vamos. É impressão minha, eu vi o Noah ali. Sai. Sai daí. Eu acho que eu vi o Noah ali. Que Noah, menino? O Noah, eu vi o Noah, ele tava com a barriga toda suja de sangue. Para com isso, Cole. Não é hora pra isso, não. Vamos logo. Que foi? Johnny, você viu também? É o Noah que tá ali, é o Noah. Não. Não. Johnny. Eu acho que é coisa da nossa cabeça. Pera, sai daí, pô, seu armadilho. Eu não confio no Noah. Sai daí, Alexei. Sai. Eu acho que é coisa da nossa cabeça. Eu não sei. Calma. Eu vi. Mano. Eu vi. Ai, tô na coisa da nossa cabeça. Gente, faz silêncio. Tenta escutar pra ver se aparece alguma coisa. Gente, tenta fazer o mínimo de barulho possível. Eu vou tentar dar uma olhada aqui e vou ver se realmente é o Noah que tá aqui. Porque tá muito estranho o Noah parado ali olhando pra gente. Dá passo devagar, Cole. Faz barulho não, menino. Ai, meu Deus, é o médico, mano, pelo amor de Deus. Ah, mano, eu vou embora daqui, vou encontrar uma saída agora. Mano, é como se ele estivesse olhando, parece que ele sabe da nossa presença. Cole, ai, mano. Peraí, Cole. Como é que ele virou o Noah do... Tá bom, pera. Calma, gente, a gente veio dali, não foi? Foi. Gente, ele saiu.
Ele saiu, mano. Eu acho que é a nossa chance. E aí, a gente vai ou não vai? O que, que foi? Feraco, ele tá ali onde a gente tava. Não! Isso quer dizer que ele tá esperando a gente, ou ele tá procurando. Ou a gente vai lá, arrisca, porque a gente já passou por coisa pior do que um médico. Gente, esse médico pode matar a gente. Presta atenção, Johnny. A gente vai precisar tentar ir o mais rápido possível. A gente também, Cole. A gente precisa fugir desse hospital. Eu concordo. Ó, ou a gente vai, ou a gente morre aqui. Então a gente vai ter que ir. Eu volto pra ele. Vai fazer o quê? Gente, ó, fica atento aí na porta. Qualquer coisa a gente já sai correndo de novo. Ai, Cole, eu tô sentindo calafrio, velho. Que barulho que eu tô... Fala baixo. Tá pisando muito baixo, Cole. Cala a boca, cala a boca. Olha tudo aí. Faz silêncio. Ai, eu tô com calafrio, velho. Ele tá ali. Vem pra cá, todo mundo. Passa. Johnny, cala a boca, não, Johnny, infeliz, idiota, burro, é, imbecil, desculpa, trouxa! Desculpa! Tá. Gente, tem um cartão aqui. Tem comida! Tem outra lanterna! Pega aqui, alguém pega essa lanterna aí! Pega, peguei. Tem outro cartão, eu vou pegar também. Cala a boca. Gente, vocês estão falando muito alto. O que foi? Ele tá ali? Ele tá ali fora, com. Ai, meu Deus, onde é que ele tá, velho? Olha aquilo, mano, a gente vai... Como é que a gente vai passar por ele? Mano, vamos ter que passar mais rápido sem ele ver. Ele olhou pra lá. Ele saiu! Ai, mano, e agora? Cole, você pegou o cartão? Porque tem outro aqui. Não, vamos aqui com o cartão. Gente, vamos, eu gente! Vai, passa correndo. Vai, corre! Antes que ele volta! Ai, meu Deus, eu nem vi onde é que ele tá. Cadê? Vem, Alexei! Para, tira pra trás, socorro, Cole! Abre a porta, vamos! Onde é o elevador? Eu não lembro. Ai, eu não. Cala a boca, também. Para de gritar! Relaxa, já saímos. Ó, vamos fazer o seguinte. Ai! Ah, o Johnny caiu de novo. Cada um olha pra um lado. Cadê o Johnny? Sai daí. Cuidado, pelo amor de Deus. Vem. A lanterna não quer funcionar essa porra. Eu tenho a lanterna agora, vai, Cole. A minha funciona, fica tranquilo. Gente. A minha também. A parte da frente do hospital. O meu carro tá ali embaixo ainda. Agora não parece tão alto. A gente tá se distraindo muito fácil, Cole. Vamos. Ai, meu Deus, vamos quebrar essa janela e embora. Não dá. Você acha que... Como é que a gente vai quebrar essa grade? A gente precisa de alguma ferramenta. Mano, por que, que o hospital é preso? É porque isso aqui também era o manicômio. Até que explica. É pra cá, eu lembro. É pra cá, cadê, gente? Cadê o elevador, gente? Ele tava aqui. Calma. Para de gritar. Vocês estão gritando no meio do corredor. Vai, corre. Vem. Vem rápido, gente. Espera. Deixa de ser lerdo, corre. Calma, Cole. Eu ativei aqui a lanterna. Ah, eu vi alguma coisa aqui no final do corredor, gente. Ai, meu Deus, vai. Aonde? Corre. O elevador aqui. Aonde que tá esse elevador? Ai, eu achei que era, mano, né? As coisas trocam de lugar. O que que tá acontecendo? Aqui, Cole. Aqui, peraí que eu vou passar. Usa o cartão, vai. Vamos ver. Espera. O que foi? Vai, usa. Espera pra quem, idiota? Vai, que ele tá chegando. Abriu! Vai. Abre logo! Abriu, entra! Todo mundo entra! Uau! Eu fiquei fora! Vai, Alexei! Tira a lanterna da mão, burro! Ai, meu Deus do céu! Gente, calma! Ai, tá piscando, velho. E agora? Parece que não tem botão pra funcionar. Será que é clicando aqui? Não, pera, isso aqui abre. Pula, vai que faz força pra ele descer. Não, ninguém aqui é tão pesado assim. Tá, mano, não tá abrindo, Cole! Ai, meu Deus, olha o barulho! Acho que tá funcionando, olha o barulho! Ai, meu Deus, será que tá indo? Cole! Eita! Ai, gente, travou! Mais um. Ah, não, velho! A porta não abre! Tava descendo, velho. A porta não abre, eu tô tentando passar o cartão, a porta não abre agora, pera, a gente tá preso. Deixa eu tentar. Johnny, mano, é com o cartão. O que a gente vai fazer, velho? Para de gritar. Não entre em pânico assim. Mano, a gente tá preso no elevador, é pequeno. Mano, se a gente ficar preso aqui, a gente tá ferrado pra sempre. Que quebrar, Alexei? Aonde você vai quebrar um negócio de metal na mão? Ai, meu Deus, eu tô lidando com um burro aqui. E agora, como é que a gente vai fazer pra sair daqui, velho? Ah, mano. Tô desesperado, velho. Não adianta pedir socorro. O cartão não funciona. Não funciona, travou. Eu sei lá, eu acho que mexeram na energia. Mano. A gente tá preso, mano. Ai, eu acho que o único jeito é a gente esperar pra ver se funciona em algum momento. Meu Deus, o que a gente vai fazer preso aqui, velho? Não tem saída, mano. Se a gente ficar preso aqui, a gente vai morrer de fome aqui. E agora? Olha. Só resta esperar. Mano, Cole, o pior de tudo é que a gente não sabe onde vai levar, esse elevador vai levar. Tá, calma. Eu senti como se ele estivesse descendo, me deu um friozinho na barriga. Ué, tá descendo, Cole, eu tô ouvindo.
Não tá descendo. Tá parado. Tá parado. Você tá ouvindo coisa. O Johnny tá com alucinação já. Calma, Johnny, respira. O Johnny é meio claustrofóbico. Não abre, Cole. Vamos esperar, gente. Uma hora essa porcaria anda. Pelo menos eu tô torcendo pra isso. Galera, até agora nada, mano. Não sei o que a gente vai fazer, velho. Eu tô muito preocupado. E se a gente ficar preso aqui pra sempre, pro resto das nossas vidas? Tenta abrir a porta de novo. Eu tô tentando apertar o botão, mas não vai. A gente vai ter que... E também o negócio tá travado. Mano, ele travou aqui no meio, acho que nem tem mais saída. Mano, se isso aqui não subir nem descer, a gente tá ferrado. Ô, Cole, e se a bateria da lanterna acabar? Alexei, mano. Que culpa do Alex... Ai, peraí. Eu tô passando mal, velho. Tá andando, tá agindo. Caramba. Será que foi lanterna, pô? Ah, isso daí enjoa, acho que eu... Parou. Vamos ver se agora abre. Abriu! Meu Deus, que lugar que é esse? Parece esgoto, pô. Ah, agora a gente vai descer de novo, vai embora! É mesmo, sai antes que sobe! Ai, meu Deus! Galera! Vai, avança! Mano, que lugar que é esse, velho? Eu não sei se aqui... A gente saiu pelos esgotos. Agora é a tubulação, Cole. Aqui é esgoto. Cole, liga a lanterna, Cole. Gente, o esgoto não é um bom lugar pra gente ficar, mano. Escuta! Mas pode ter uma saída, a gente pode ir pra um lugar mais próximo, mano. Gente, o que que tá acontecendo aqui? Ô, velho, como é que a gente vai entrar de novo nesse elevador? Não tem... O elevador não tá funcionando? Não tem, mano. Não tem saída, Cole. Não tem a chavezinha! Mano, e agora? Ferrou. Ai, meu Deus, onde é que a gente tá, velho? Cole, a única saída é a gente andando, Ó, deixa eu falar pra vocês. Vamos fazer o seguinte. Se isso aqui for o tal porão que o Noah tanto falou, a gente tá ferrado. Porão? Peraí, o que ele falou do porão? Eu não lembro disso, não. Eu lembro que ele tinha falado que tinha um porão que o médico fazia... Tem o quê? O médico fazia experimentos e tal. Ah, da porta vermelha, Cole, que você disse? É, ele é porta de sangue, um negócio estranho que ele tava falando. Sei lá. Tá, deixa eu ver pra onde que a gente vai. Mano, isso aqui é literalmente um esgoto, velho. Ai, cuidado. Que isso? Ai, meu Deus, tô todo molhado agora, velho. Credo, você se molhou nessas águas? Ai, velho. Tá, Cole, pra onde a gente vai, velho? Gente, tem uma galinha ali na frente. Galinha? Eu tô vendo. Nada, uma galinha. Ai, deve ser essa coisa de, sei lá... Pera. Calma, gente. Se tem uma galinha aqui, quer dizer que tem alguma entrada que sai lá pra fora que a galinha entrou. Olha que coisa boa, mano. Vai, Cole, vamos. Alguém usando para coisas ilícitas. Ai, Alex, para. Opa, pera. Não vai assim, não. Mano, essa galera tá meio estranha, você tá vendo que ela tá olhando? O Cole é idiota, né? Tudo. Ele fala, não vai senão, e vai igual louco pra frente. Calma, deixa gente, calma, eu tô olhando, respira. Mano, vocês estão falando muito alto. Ai, será que tá alguém seguindo a gente? Tem que ficar de olho, olha as costas, pelo amor de Deus. Ai, a galinha tá tomando água, não. Ai, que nojo, essa água fedorenta. É um nojo, né, essa água, pelo amor de Deus. Tá, Cole, pra onde a gente vai? Vai, você é o não cara sei, da... Não sei, eu não sei, ô Johnny, eu nunca vim pra cá. Oxe, como você quer cobrar? Ah, mas você é o líder, velho. Cole, já sei, vamos procurar uma escada. Ai, de novo, mano. Certeza, aqui deve ter uma escada, que vai levar a gente pra cima. Ah, então é assim as coisas, né? Putz, não, que não. Ai, esse melou também. Ai, não. Hoje agora eu tô fedendo igual o Johnny. O quê? Nossa, pelo amor de Deus. Apesar de que, gente... Mano, quanto tempo será que a gente tá aqui, velho? É sério, mano. Cadê teu relógio? Ah, ninguém perdeu, todo mundo perdeu o relógio. Eu não tenho muita noção. Mano, minha câmera, tudo sumiu. Eita, meu irmão, um esgoto. Será... Aqui a subida. Será que dá pra gente sair por aqui? Ah, eu não vou subir nesse final. Eu não vou. Eu acho que dá. Olha aqui, dá pra gente sair por aqui, velho. Mas como é? A gente tem que ver um jeito de subir aqui nesse esgoto. Quer que eu tente, Cole? Ah! Meu Deus! Ah! Quê? Noah! Ai! Que isso na barriga dele? Você... Ah, são vocês. Ah. Ufa. O que raios você tava fazendo aí? Mano, ué, que isso na sua barriga, menino? Eu estava na cirurgia, ué. Cirurgia, Cole. Começou essa conversa podre de novo. Não é maluco. Noah, da onde que você viu? Te tacaram de lá de cima? Eu caí, eu não tava prestando atenção. Ô, Noah, subindo aqui ainda, sai lá dentro do hospital? Mano, então aqui não é uma saída, velho. A porta de sangue não é por aqui? Eu acho que é por aqui, eu tenho certeza que é por aqui. Vamos porta lá. De sangue? Você tá falando sério? Porta de sangue? Sim. Mas a gente não fez a cirurgia. Ai, meu Deus. Esse moleque. Verdade. Eu vou chamar o doutor, então aí. Você tá louco? Deixa eu chamar o doutor aqui. Tá louco? Nossa, você vai fazer o seguinte: você vai andar com a gente. Se você sair de perto da gente, cadê? Arruma uma tocha pra gente queimar ele. Não, deixa esse maluco aí sozinho. Não, a gente tem que ter cuidado, porque aqui é o lugar onde que o doutor faz os experimentos dele.
Como assim, experimento? Do que você tá falando, menino? Aqui tem criaturas bizarras. E, tipo, só o doutor consegue controlá-las. Criaturas bizarras. Não, já tinha lá em cima, né? Porque aquela freira, aquela cozinheira, pelo amor de Deus. Não, gente, não, gente. O que foi? Não vamos acreditar nesse cara. Ele, olha aí, gente, tá maluco, velho. Eu acho que estamos fazendo muito barulho. Aqui não é um lugar confiável. Não, não, não. Essas criaturas são... Para de falar merda. Para de ser doente, moleque. Vamos andar. Vamos andar. Dá então um tapa na cara dele. Pra onde que a gente vai, Cole? Não sei, a gente só precisa andar por aqui. Fica de olho no Walker, eu não confio nele não, esse pilantra. Olha esse menino, Alexei. Temos que tomar cuidado, Olha, você tá falando que aqui tem criatura, mas não tem bolhufas de criatura nenhuma por aqui. Tô falando. Ah, eu também não vi nada, né? E eu não tô vendo nada, pra ser muito sincero, sabe? Tipo, nada, nada de nada. Ai, Jesus. Oh, isso aqui isso aqui parece um labirinto. Cole! Não, gente. Pera aí. Eu acho que essa aqui foi a porta que a gente veio. Não, a gente não vai por aqui, não. Cole, tem sangue na porta. Não, essa aqui eu acho que foi o lugar que a gente veio. A gente só deu a volta, vem. É, mas tá diferente. Tá, enfim. Não, aquela não é a porta de sangue, não. Tenho certeza. Gente. Eu tô achando muito silencioso esse lugar. Alguma coisa tá muito estranha por aqui. Johnny? Johnny, cadê o Johnny? O Johnny! Mano, como vocês deixaram o Johnny sumir assim do nada? Cadê ele? Não é possível. Cadê ele? Johnny! Ele estava bem aqui, não estava? Pô, ele estava atrás da gente, mano. Vamos voltar. Não, pera. Mano, como foi que o Johnny sumiu, velho? Cadê ele? Alexei! Calma, Cole, vê por aqui. Tá, dá uma olhada aí. Johnny! Cadê você? Ué? Ué, eu juro que ele tava aqui atrás da gente, não tava? Ele tava do nosso lado. Mano, como isso pode acontecer, velho? Alexei? Eu não tô enxergando, o que é aquilo? Eu não tô enxergando. Meu Deus, o que é isso? O que é isso? Tô indo! Alexei, cadê o Alexei, mano? Cadê ele, velho? Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, ferrou! O que era aquilo, Lua? Você viu? Será que é uma dessas coisas que você falou? Eu tenho certeza que era uma criatura do doutor. Eu tenho certeza. Eu tô ficando com medo. Ai, meu Deus do céu, mano. Cadê o Alexei? Cadê ele que sumiu também? Corre, Alexei! Corre! Corre, Johnny! Meu Deus! Não olha! Johnny, Alexei, cadê vocês? Cadê eles? Mano, vocês viram? Ai, meu Deus, acabou a bateria. Gente, acabou a bateria. Vocês têm outra lanterna aí que eu não tô enxergando nada. Eu vi o bicho tatu, Bicho tatu. Eu falei que tinha criatura aqui, Alexei, me dá essa lanterna, acabou também. Mano, e agora eu preciso... Aqui, a minha funciona. Da sua. Ai, meu Deus. Eu tô tremendo, gente, não consigo ficar parado. Toma, eu não quero essas outras aqui, não. É melhor a gente chamar o doutor, né, não? Gente! Que doutor, idiota! Johnny, o que aconteceu com você, mano? Você sumiu do nada. Eu tava logo atrás de vocês e do nada um olho vermelho apareceu e do nada eu fui pra outro lugar. Mano, vamos sair aqui, vamos subir essas águas aqui rápido, gente. Não foi? Ô, Alexei, não dá pra subir, a água tá corrente, a gente não consegue subir essa água corrente, é impossível. Calma, dá sim, É impossível. É, cara, você tá bebendo essa água. Não dá. Ai, não tem forma de sair, bobo. Gente, vem, vamos por aqui. Vamos continuar seguindo. Ó, tinha uma coisa aqui. Vocês chegaram a ver alguma coisa? O bicho topeira? Como é o nome do bicho? Eu não sei. Eu vi que ele tinha umas unhas grandes. Ele era escuro. Não sei, eu não vi mais que isso, não. Ai, meu Deus do céu. É bicho papão que ele falou. Ai, gente, me espera! Não, espera! Você perdi tinha. Cala a boca, que porta que é essa, mano? Eu tô muito encucado com essa porta aqui. Tem sangue na porta, Cole. Vamos sair daqui. É, vamos sair. Não, pera, gente. Isso aqui foi a saída. Você tá besta? Não vou aí, não. Não tô ficando louco. Não, vocês fizeram a cirurgia ainda. Galera, ó, deixa eu falar pra vocês. Alguma coisa muito estranha tá acontecendo aqui. Aquele bicho tatu, ele é muito estranho. Ele é muito diferente do normal. O que tem um olho vermelho que você mostrou? Que olho vermelho? Eu não tô falando disso não, Johnny. Eu tô falando daquela criatura topeira. Aquilo ali era um dos... Você não viu? Não, eu vi um bicho de olho vermelho, só isso. Então, esse que eu vi, só que ele tinha uns negócios, sei lá, umas coisas na mão, algo estranho. É, não sei. Meu Deus, que absurdo, você virou outra criatura. Gente, aqui deve estar infestada dessas criaturas do doutor. Será que foi essa que separou eu e o Alexei? Meu Deus do céu. Mano, Cole, será que essa criatura é do doutor mesmo? Provavelmente. Ela estar aqui embaixo. Mas é a cara que é do doutor, né? Ele me falou. Foi o Noah que disse isso. Ô, gente, a gente tá andando em círculos, não é possível. A gente voltou pro mesmo elevador. Não, Cole! É outra porta, Cole.
É outra, certeza? Deixa eu ver. Absoluta! Ah, é verdade, aquela tá cheia de sangue, né? Não é, essa aqui é do elevador que a gente veio, gente. Então, exatamente, aquela porta que a gente veio diferente. Não dá. Isso aí não vai abrir nunca, besta. Vamos sair daqui, gente, vamos sair daqui. Vamos andando. Toma cuidado. Tá, velho. Da onde a gente veio a última vez que a gente saiu daqui? Luan, você vai acabar morrendo, você tá cheio de ferida. Galera, e ainda a galinha fica caindo nessa água. Ainda tá ali, mano. Muito, muito estranho. Mano, não sei qual que a gente vai fazer. Essa galinha... Que galinha é essa daqui? Exatamente, por que essa galinha? A gente entrou aqui daquela última vez? Não, a gente não veio pra cá, vamos. Ela botou um ovo! Galera, sai daí, sai daí. Ai, meu Deus, tá parando... Gol! Gol! Que foi? O que é aquilo? Ai, meu Deus do céu, mano, meu Deus! Por onde que a gente vai? Por onde que a gente vai? Meu Deus, tem uma mulher olhando pra gente! Vem pra cá! Corre! Ai, funciona a lanterna maldita! Ai, a mulher tá cheia de negócio verde! Desliga isso! Mano, o que é aquilo, velho? Meu Deus! Eles são dos experimentos do doutor. Ai, compara, já pra trás, só anda, corre, Cole! Calma, gente, pelo amor de Deus, eu tô assustado! Galera, eu tô perdido. Calma. A gente tá perdido nessa porcaria. Eu não consigo encontrar nada. Vamos tentar entrar naquela porta. Naquela porta mesmo? Sim, vamos. Eu acho que aqui eu pra falei. Frente eu não lembro. Eu falei que a porta era diferente, mas não, eu não quis acreditar. Deixa eu ver, eu acho que... Mas, gente, aqui, tinha sangue é naquela aqui, porta, velho. Olha lá, é diferente mesmo. Mas eu lembro que o Noah falou porta de sangue? Deve ser isso. Tá, calma. Gente. Não fizeram a cirurgia, né? Cala a boca. Eu vou andando aqui agora e a gente vai tentar entrar lá. Calma, gente, calma. Mano, tem muito sangue espalhado aqui. Eu não quero que vocês façam barulho. Fica de olho nas costas pra ver se nada aparece. Calma, espera. Peraí, gente. Mano, tem um cara gritando lá dentro. Tá escutando? Mano, que isso? Será que é um negócio de cirurgia? Como? Sai daqui, mano. Como? É melhor sair daqui. Gente, gente, se afasta daí. Agora, atrás! Meu Deus, o que é isso? Essa criatura tá aqui! Mano! É aquele que a gente viu, Johnny! Ai, meu Deus! Pera. Deixa eu tentar. Eu vou tentar abrir a porta. Abre a porta! Meu Deus do céu! Ah! É um médico! Meu Deus do céu, é um médico! Ele tá fazendo alguma coisa com ele! Corre, gente! Vamos pra cá, todo mundo! Vem pra cá, todo mundo! Essa criatura tá ali, gente! Corre pra algum lugar! Aí eu caí na água! Mano, ilumina tudo! Mano! Volta pra aquela porta! Era a sala do médico! Eu sou muito novo pra morrer! Era a sala do médico! Eu já me perdi! Eu não sei nem onde a gente tá! Pra onde a gente vai? Agora leva a gente pra algum lugar, velho! Não sei pra onde... Eu não sei, galera! Meu, eu tô perdido! Cadê? A galinha ainda continua aqui? Que galinha é essa? Pera. Essa galinha, velho, tô ficando com medo dela. Se a galinha tava aqui, eu acho que o lugar é pra cá. Vem pra cá, todo mundo. Vocês estão me seguindo? A gente vai voltar pra porta do elevador, rápido. Vamos tentar abrir a porta do elevador. Vamos tentar quebrar com alguma coisa, não importa. Tem um elevador. Ah. Aqui. Mano. Ai. Mas tá fechado. Não, gente. A gente vai ter que tentar abrir essa porcaria, mano. Não vou ficar aqui dentro. Alex, você pega de um lado que eu pego de outro. Vai. Vai, Johnny. Puxa pro outro lado, vai. Não, galera. Não adianta. Isso aqui não vai abrir assim. Gol. Que bicho é aquele? Meu Deus, o que é aquilo, velho? Que bicho é aquele? Desliga a lanterna, Cole. Mano, o que é aquilo? Como é que a gente vai sair daqui, velho? Ele começou a andar. Mano, é sério. Galera, presta atenção. É oficial. Vamos sair daqui. Vamos vazar daqui, mano. Não sei. Ó, vamos procurar alguma coisa aqui dentro pra gente quebrar essa porta e tentar usar esse elevador, ok? Escutaram? Vamos logo, rápido. Tá, calma. Vamos procurar coisas pra quebrar essa maldita porta. A gente precisa arrombar isso aí e vamos entrar. Vamos passar daqui, mano. Mas o bicho tava ali, Cole. Calma. A gente tava andando em círculos, Cole. A gente não sabe pra onde ir. Sumiu. Tá, calma. Respira. Johnny, relaxa. Vamos andando devagar. E assim que a gente encontrar alguma coisa, a gente volta. Quebra aquela porta, mano. Não vai ter jeito. Meu Deus do céu. Tamo todo mundo ferrado. E preso aqui. Thank you.
Meu Deus do céu, que breu. Se separar foi a pior coisa que eu poderia ter feito. Agora, Johnny foi pro lado, Alexei foi pro outro. Cadê o Noah? Noah! Oh, tô aqui, tá ficando maluco? Se você sair da minha vista, eu te queimo com essa lanterna. Eu pego a energia que tem ali e queimo você. Nossa, que agressivo. Tá bom, qual é o seu plano? Fala aí, como a gente vai sair daqui? Fala não aí. Não sei, a gente tem que procurar alguma fenda, alguma saída, alguma coisa. Ó, aqui, você caiu de lá de cima, mas não tem nem como subir nessa porcaria. Eu não sei como é que a gente vai fazer pra sair daqui, mano. Eu não sei. Agora eu tô muito preocupado e você também não ajuda. Você só fica com essa história de que temos que ir atrás do doutor. Quem quer ir atrás do doutor, você é maluco? A gente tem que ir atrás do doutor pra fazer a cirurgia. A gente tem que ir atrás da lanterna pra queimar você, se você não ficar quieto. Nossa, esse Noah tá me dando muito trabalho, velho. Ó, eu não sei nem por onde que a gente tem aqui. Vem, me segue! Tá bom. Se você sair da minha vista, eu vou atrás de você, mas eu vou com sangue nos olhos. Porque, mano, os meus amigos estão desaparecidos. Johnny! Alexei! Não tem ninguém. Simplesmente não tem ninguém. Já deve ter morrido. Eu acho que. Oh! Para de falar essas coisas. Tem que desejar o bem dos nossos amigos. Mano, não, mas tem muitas criaturas aqui do médico. Você tá falando isso ainda, meu Deus, isso é verdade. Pior que eu vi umas coisas aqui que não é de Deus. Ô, Noah, você ainda tá ferido gravemente na barriga. Você tá bem? Como é que você tá de pé? Não sei, depois daquela cirurgia eu tô bem. Sei não. Não sei disso não. Johnny! Ai, um menino aí, ó. Johnny, seu imbecil, onde você tava? Pelo amor de Deus, o que você tá fazendo aí? Espera. Essa... Oh! Que isso? Tá maluco? Johnny, o que você tá fazendo aqui? O Johnny encontrou a saída, Noah. Não. Essa porta tá quebrada por algum motivo. Tem alguém ali. O que é aquilo? Não pode ser. É melhor a gente sair daqui. Gente, o que é aquilo? Como assim, Noah? Que coisa que é aquela sentada parece um... Alexei. É uma das criaturas do... Laboratório do médico. Nossa, da peste. Isso aí é um... médico da peste? Tem outro médico além daquele? Sim. E se ele nos pegar, vai nos transformar em criaturas também. É melhor a gente sair daqui. Eu vi esse monstro arrastando alguém. Esse daqui é o pior médico possível. O médico da peste é o tal do pior médico? Sim. E aqui, aquela criatura parece ser dele. Eu tenho certeza. Mas que criatura que é essa? Meu Deus, Johnny, como foi que você encontrou esse bicho? Você falou que você viu ele arrastando alguém, como assim? Tem sangue por aqui, é verdade? Eu não sei, eu vi isso, eu só vi. Será que era o Alexei? Cadê o Alexei? Você falou com ele? Cole, isso não é nada de sobrenatural como a gente tinha visto antes, Cole. Isso é uma coisa totalmente diferente, a gente precisa sair daqui o mais rápido possível, velho. Direito. Ah não, não é possível. Ai, funciona a porcaria. Quem foi, Noah? Você fica com essa cara de bunda aí, não explica pra gente. Essa criatura é o tímido. Esse é o pior. Como funciona isso aqui? Olha o nome dele, tímido. É o pior. Ele é o pior assassino. Ele mata qualquer um, mas... Ele mata qualquer um que olhar pra ele. Basicamente isso. Gente, vamos sair daqui. Esse bicho não é do bem, velho. Não é do bem. Ele tá de costas. A gente tá olhando pra ele e não morreu ainda. Eu acho que isso aí é coisa da sua cabeça. Mas porém ele é inofensivo. Entendeu? Não, ele é inofensivo, mas ele mata? Eu não tô entendendo, Noah. Gente, sim, que... Você... Ô, moço, olha aqui, ó. A gente não quer fazer mal pra você. Não vai. Eu tô falando sério. Se você olhar diretamente nos olhos dele, ele vem pra matar. Gente, isso não é um fantasma, isso não é uma assombração, não é nada. Isso é real. Tá. Calma. Eu não sei porque o Johnny ficou tão amedrontado. É sério mesmo que ele saiu arrastando alguém lá pra dentro? Eu não sei. A minha cabeça tá confusa depois que eu desci aqui, velho. Tá. Se eu acho que aquele médico aplicou alguma coisa em mim, eu... Vamos fazer o seguinte. Vamos procurar o Alexei, né? Vamos ver se a gente encontra ele, porque agora eu já encontrei você. Johnny, você conseguiu encontrar alguma passagem ou alguma coisa do tipo? Porque, mano, eu não tô encontrando nada. Eu tô andando... Fica de olho no Noah, que eu não confio nele. Oxi, tá ficando louco? Tá, mas eu pensei que o Alexei estava com vocês. Não, Johnny, a gente se separou, hein? Desde então eu não vi mais ele. Olha lá, gente, um elevador de novo. Mano, como eu só queria que tivesse um lugar pra gente passar o cartão e poder entrar na merda do elevador. Só queria isso. Eu acho que aquilo ali a gente vai tentar abrir de algum jeito, eu não sei. Mas tem que procurar alguma, sei lá, alguma ferramenta, Johnny. Assim é impossível. Ai, caramba. Nossa, senti uma leve tontura. Eu tenho uma sensação que tem alguém seguindo a gente. Não sei porquê, velho. Fica de olho, meu Deus do céu, Johnny. Para com isso, mano. Você ouviu a história que o Noah tá falando sobre as criaturas? É muito escuro, eu não vejo nada. Isso aqui é uma coisa que a gente nunca enfrentou antes, velho.
Ô, Johnny, faz o seguinte. Johnny Noah, fica olhando as costas. Dessa. Se vocês verem alguma coisa, vocês me... Meu Deus do céu! Meu Deus! Cala a boca, meu Deus! Mano! Com seu idiota! Que está pera! Eu não consigo enxergar direito! É um jacaré, com uma das criaturas do médico da pesca! Sai daí! O que, que ele tá fazendo aí do lado do bicho? Eu só quero enxergar! Enxergar? Você tá cego? Mano, que bicho que é esse, velho? Mano, sai daqui! Volta, gente! Volta pra trás! Mano, eu não consigo ver direito! Parece um crocodilo gigantesco na nossa frente! A porta! Hã? Não era o elevador que tava aqui agora? Não! Nossa, isso aqui tá começando a confundir minha mente, velho! Que negócio de louco! Mas você não tá pensando em trair de novo, né, velho? Galera, esse aqui foi o único lugar, além daquela outra fenda que a gente não entrou. A saída pode ser por aqui. Espera! Não vai andando assim. Lembra que o médico tava aí junto com a enfermeira? Tinha um homem aí dentro. Se tiver alguém aqui, eu não sei, eu quero só sair daqui. Você fica aqui! Fica aqui. Tá bom, Johnny, tá bom. Não faz barulho, calma. Eu vou abrir. Ai, meu Deus. E aí? Tem alguém aí? Um homem. Tem. Ninguém aqui. Um Mas homem. Tem uma pessoa. Era esse cara que tava gritando, gente. Ah. Era ele. Ele a parece estar morto. Não. Pera. A cirurgia mata? Ah, agora que você foi saber, eu não sei nem como você não tá morto. Mano. O que aconteceu com esse cara? Ou transforma naquelas coisas, velho. Será que esse cara vai se transformar em algum bicho também? A gente tá lidando com psicopatas, velho. Isso aqui já não... Eu não sei. Não, você fica calmo. Não, melhor a gente ficar aqui e fechar essa porta. Ó, vê se você se encontra com a passagem secreta por aqui, gente. De repente dá pra gente sair, velho. Não, o Alexei... E o Alexei sumiu até agora. Deixa eu dar um grito. Grito? Não! Alexei! Fecha essa porta, seu maluco. Qual? O que foi? Tem uma... Não sei, mas... Johnny, cadê o Johnny? Aqui. O que é isso? Não sei. É uma saída? Não temos nada. Agacha aí, Cole. Não tem nada nessa bosta. Ah, não sei. Deixa eu ver se essa daqui... eu agachei, mas não tem bosta nenhuma aqui, gente. Aquela porta deve ser a saída, Cole. Vamos pra lá. Eu não quero mais ficar aqui. Aquele outro lugar onde tava aquele bicho? O túnel? Deus me livre, o tal do... Não, como é o nome dele? Tímido? É, ele mesmo. Tímido? Quê? Agora ele tem nome? Foi o nó que disse. Não, que isso? Que foi? Não, isso aqui não tava assim, velho. O quê? O que tá acontecendo, velho? Não tinha esse buraco aqui. Gente, as coisas estão se quebrando aqui. O que tá acontecendo? Mano, de repente é esse cara que tá virando... Aí, vamos sair daqui. Uma criatura... Fecha a porta. Eu não vou ficar aqui mais um segundo. Eu vou lá pra aquela porta, velho. Não vai assim, igual louco. Você tá maluco? Não, vamos. É a melhor opção. Não, gente, espera um pouco. O que vocês estão fazendo? Espera aí, vocês estão me deixando pra trás. Ai, meu Deus, vai que aparece alguma coisa aqui. Vamos logo. Gol! Cuidado, atrás de você! Meu Deus! Eu vi! Que é aquilo? É pra onde é o lugar? Fala pra onde que é o lugar, por favor. Gente, essas coisas a gente tem que iluminar. Ilumina que essas coisas vão embora. Ai, meu Deus. Eu acho que eu tenho uma lanterna aqui em algum lugar. Achei. Calma, Johnny. Tá vindo! É um bicho! Tá vindo! O que é aquilo? É um bicho. Se eu não me engano, era pra cá. A gente me segue. Vamos vazar. Vai. Meu Deus do céu, o que é aquilo, mano? Corre. Aqui, velho, eu nunca passei por isso na minha vida. Agora eu tô ficando com muito medo. Aqui, qual é aqui? Espera. Não, gente. A gente não vai entrar aqui, mano. Aquela coisa desapareceu. Pode aparecer a qualquer momento. Johnny, me dá essa lanterna aí, que essa aqui minha já tá uma bosta. Gente. Eu tenho outra bateria, toma. Precisamos conversar. Essas baterias não servem pra porcaria nenhuma. Gente, presta atenção. O velho sumiu. Meu Deus. Será mesmo que aqui pode ser uma passagem, algum lugar que dá pra gente entrar? Porque, mano, eu não confio, velho. Não confio. Nem ferrando. Não importa. Não importa. É a única saída, velho. Que a gente achou até agora. Foi esse... Para de gritar. Você vai chamar a atenção das criaturas, imbecil. Pelo que eu tô vendo, gente, ó. Lá na frente parece que tem um tipo de escada. Alguma coisa que a gente sobe. Tem escada? Será que a gente consegue ir lá pra cima? Porque, mano, esse aqui é o pior lugar. De longe, é o pior lugar de todos. Vamos indo.
Vai. Vamos, vem. Calma, espera, então. Espera, seu idiota. Não vai indo assim, gente. O que, que vocês acham que vocês estão fazendo, vai, velho? Essa espinha não tá dando pra passar direito. Johnny, para de ficar olhando igual um retardado pra minha cara. Não. Pera, volta. Não vai assim, gente. Não vai assim igual louco. O que, que foi, gente? Eu já tô indo. Não. Ah, eu não vou ficar aqui também, não. Cor, vem comigo, velho. Vai. Gente. Não, peraí. Ele não aparenta ser tão mal assim, galera. Ai, para, meu Deus, que medo, velho. Ele tá com sangue, o pé dele também. Ó, moço, a gente não quer o seu mal. É, nós somos meio que detetives sobrenaturais. Ele virou as costas pra mim. Hã? O que aconteceu? Moço, a gente... Ai, meu Deus, será que tem alguma coisa aqui? Ó, a gente não quer o seu mal, a gente só tá tentando... Você tá bem? Você tá sangrando? Hã? Não, moço, não precisa chorar. Olha, deixa a gente explicar pra você. Não tá acontecendo nada, entendeu? A gente só quer, tipo, conversar. Vai, não! Não grita assim, meu Deus, que grito é esse? Meu Deus, por que ele tá gritando tanto? Corre, gente! Por que ele tá gritando tanto? Mano, por que ele grita tanto? Eu não tô entendendo, Johnny. Ai, meu Deus do céu, o que que é isso? Gente, o que é isso? Ele tá ali. Meu Deus, saúde, Cole! Acorda, Cole! Cole, acorda! Pô, para de gritar no meu ouvido, infeliz! A gente tem que sair daqui, o médico da peste prendeu a gente. Médico da peste? Onde diabos eu tô? Pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo aqui? Meu Deus, aquele bicho! O que que ele fez com a gente? Eu morri? Eu tô inteiro? Ai. Cadê minhas coisas? Noah, aonde a gente tá? Eu não sei também. Tá, o que que você acha que aconteceu? Você falou do tal do médico da peste? O que que é isso? Eu não sei, eu tô ficando nervoso. Eu não gosto desse médico da peste. Ele é o pior médico que tem aqui, entendeu? Meu, aqui parece meio que uma ala onde eles prendem as pessoas. Meu, o que é aquilo? Aquela mesa cheia de poções e coisas. Meu, a gente vai virar um experimento, é isso? Praticamente sim, né? Porque a gente tá com o médico da peste, ele vai transformar a gente em criatura. Ai, meu Deus do céu, já me bastava aquele outro médico com olho branco que me lembrava aquele cretino do Herobrine. Agora tem um médico... Herobrine? Ah, é uma longa história. Dane-se, eu não vou contar nada pra você, não. Olha, eu tô sedento de fome, eu só quero sair daqui, mano. Como é que a gente vai fazer pra gente vazar desse lugar? Eu não sei. E se eu fosse vazar, eu não vazava, não. Tá maluco? Me dar de cara com aquele médico lá? Você tá maluco, você tá ficando doido. Ah, então você prefere ficar preso aqui esperando a morte? Você realmente é um burro, um tolo, um imbecil, trouxa, besta. Ah, eu tô vivo até agora aqui, ó. Você tá vendo aqui na minha cirurgia, ó. Tá vendo, não? Eu tô vivo até agora, não morri. Talvez você seja uma dessas criaturas, um monstro também. Não é possível alguém com uma abertura desse tamanho. Você vai parece que a ponto de falar que eu sou uma criatura. Não. Não fala comigo, vai. Noah, pensa comigo. Você passou pela cirurgia. Você tem uma cratera gigantesca na sua barriga que está sangrando até agora. Normal aonde, filho? Era pra você estar morto há muito tempo. Ah, pelo que eu sei, você também não é muito famoso de ser, tipo, normal, né? Porque você é, tipo, o doido lá, não, né, da escola. Não vamos lembrar da história da escola. São coisas que não vêm ao caso. A parada é que a gente precisa dar um jeito de sair daqui. Só que, tipo, não alcanço, velho. Não alcanço. O que a gente vai fazer, mano? Eu preciso sair daqui, velho. Escuta, baixinho assim, né? Se alguém prendeu a gente aqui, alguém tá planejando alguma coisa pra fazer com nós. É um experimento. Com certeza a gente coisa vai virar daquelas criaturas. Coisa boa é que não é. Coisa boa. Escuta! Um grito! Um grito! Que grito é esse? Ah, não, é minha gente. Ai, meu Deus do céu, será que o próximo é a gente? Não. Ai, meu Deus. Johnny! Johnny! Ei, Johnny, ajuda a gente aqui! Ajuda a gente aqui, pelo amor de Deus, tira a gente daqui! Vem! Meu Deus. Gente, tem um cara ali, eu vi mais rápido que eu posso, cara. É o doutor da peste? É o médico da peste? Ele me deixou preso em uma cadeira, eu consegui escapar, mas ele tá distraído. Dá pra gente fugir daqui, vamos! Meu, quem que é esse? É o tal médico da peste? Como é que ele era, pelo amor de Deus? Ele tinha uma máscara que tinha um bico, eu não sei, aquelas máscaras da peste lá de... É esse mesmo, Noah? É esse mesmo, eu tenho certeza. Ele tinha um roupão preto.
Olha aqui, encontrou uma lanterna. Vamos sair daqui, ai, velho. Essa lanterna, como é que eu pego? Gente, calma. A gente não pode sair daqui assim. Se ele tá ali fora, Johnny, a gente pode dar de cara com ele. Não, me explica, tá o que que tem sala, ali? Ele tá em uma sala de cirurgia. A pessoa gritou agora. Eu me assustei. Vamos. Ai, logo. Então ele tá fazendo cirurgia. Alguém, mas pera, como é que a gente vai sair assim, parecendo um louco, Johnny? Sim, não sei. Pera. Faz o seguinte. Deixa eu abrir você a porta. Faça. Tu fechou outra porta. É um imbecil mesmo. Calma, gente. Pera aí, fica aí. Se ele me visse. Fica aí, qualquer coisa eu volto. Não, cuidado, Gol. Você não quer deixar a gente preso aqui, né? Cala a boca, cretino. Ai, gritaram, meu Deus do céu. Johnny, ele tá ali dentro daquela sala. Como é que a gente vai passar? Se ele abrir a porta, a gente tá ferrado, meu irmão. Vamos fazer o seguinte. Na hora que eu tava citado ali, eu vi que tinha uma tendinha. Aquele nosso que deixa, separa o paciente. Dá pra gente ficar ali atrás? Quando ele passa aqui pra procurar você. Johnny, se ele for um ser sobrenatural, ele vai saber da nossa presença. Você não viu aquela maldita enfermeira? Não é, Cole. Você não viu aqueles monstros? Ele é monstro. Não é ser sobrenatural. Coisa nenhuma. Ele não é um fantasma, que nem a gente já viu. Ele não é aquele... Slenderman, ele não é aquele... Calma. Então tá, calma. Vamos, você tá gritando muito, você vai chamar a atenção dele. Se ele vier aqui, a gente tá ferrado. Já era Cole, já era Noah e já era Johnny. Tá. Cuidado, que esse daí é o pior tá, médico. Gente, olha, tem umas tendas aqui, é verdade. Então, vai logo. Pera, ele tá ali dentro, a gente pode... Se eu não me engano, eu tava meio desacordado, fingindo, na verdade, né? Ai, meu Deus do céu, gente. Ele vinha ver você, gente, a cada 2 minutos. A gente não tem muito tempo nesse corredor. Ah, então ele pode... Gente! Que foi? Qual? O elevador! Meu Deus! A gente só precisa achar o cartão! Fala lá abaixo, ele tá na sala do lado, velho! Meu Deus, que barulho foi esse de monstro? Vai ver que vem pra cá. Cuidado, fecha essa porta aqui. Barulho da porta. Ele passou, ele passou. Ai, meu Deus, ele passou, velho. Gente, é a nossa deixa, vem cá. Ele tá ali. Vai. Cadê? Procura. Se liga. Meu Deus! Cartão! Gente, cartão, alguma coisa quebrou aqui. Eu acho que algum monstro fugiu aqui. Olha só. Ai, meu Deus. Conta, tem um cartão, uma chave. Criatura, peguei. Será? Pega a chave também. Meu Deus do céu. Vamos passar daqui. Pegou o cartão. Vai, gente. Ele pode vir pra cá. Deixa a porta aberta. Ai, ele tá vindo. Vem pra cá. Não grita. Ai, ele passou. Ai, meu Deus do céu. Eu vi a cara dele, velho. Como? Vamos embora. Pera, vê se ele fechou a porta. Fechou. Fechou. Muito bem. Vamos. Tem um elevador na nossa frente. Gente, calma. Não é possível, tá muito fácil. A gente pegou o cartão e pode ser uma armadilha dele. E se o elevador tiver, sei lá, quebrado? Ou sabotado? Tá. Não é possível. Galera. Como a gente desceu aqui então? Ó. O elevador não tá quebrado. Tem várias celas aqui. A gente precisa ver o que tem dentro dessas celas. Parece que algumas foram destruídas. Será que é onde ele coloca as criaturas que já foram transformadas? Tenho certeza que é. Eu acho que é isso. Pô, eu tô ouvindo um barulho, acho que ele tá procurando o que a gente pegou dele, então vamos logo. Porque ele tava querendo fazer esse experimento com a gente. Tá, faz então o seguinte, fecha a porta. Vai. Gente, devia ser alguma criatura muito gigantesca pra ter quebrado essa parede. Ai, meu Deus, uma criança, coisa de que isso, para de gritar. Tem uma menina. A gente precisa salvar essa criança. Gente, é uma criança? O que com a criança? Não, salva ela não. Não, a gente tem que salvar, é uma criança, velho. É uma criatura, não é uma criança. Com licença, eu vou tentar abrir a grade. Ô, menina! Ei, garota! Olha aqui pra mim! Ou! A menina não tá nem ligando, gente. Ei, menina! Ela não tá ligando pra gente. Ela deve estar assustada, velho. Ei, tudo bem com você? A gente veio ajudar. Meu Deus do céu, a gente precisa fazer alguma coisa, Johnny. Tá, vamos olhar aqui pra ver se a gente encontra alguma coisa. A chave não abre isso? Não abre, não. Isso aqui não é de chave, isso aqui é de alavanca. Essa chave deve servir pra alguma coisa. Ai, meu Deus, fica de olho pra ver se ele não aparece, tá? Ai, meu Deus, que coisa é isso? Vocês estão vendo o que eu tô vendo? É isso mesmo? Tem um bicho aí. Meu Deus do céu, que é isso, gente? Ai, meu Deus, o que é isso, velho? Calma, Johnny, calma, não faz assim igual louco, mano. Que isso, Cole? Tem muita... Meu Deus, tem muito bicho aqui. Que isso? Parece um experimento. Ai, meu Deus, que é isso, velho? Meu Deus, o cachorro que não tem pele, Cole. Mano, olha isso, Johnny. Meu, que tipo de criatura são essas? São as criaturas botadas? Olha isso! Cole, velho, que isso? Ele velho? Parece com aquela criatura aqui do mundo invertido, você lembra, Johnny? Demogorgon? Deixa eu ver. É verdade. Agora a gente precisa sair daqui. Ai, meu Deus do céu, que tipo de criatura... É isso que a gente vai virar? É isso que a gente vai... Meu Deus do céu. Eles querem transformar a gente em monstros, velho. Olha esse monstro, velho. Meu Deus do céu. Que isso? Um olho com... Gente, tem um cachorro gigante, um lobo preto aqui. Ai, meu Deus do céu, gente. Mano, que lugar que é esse? Que tipo de experimentos são esses que eles fazem com as coisas, com as pessoas?
Olha isso, mano! Um olho! Ô, Cole. Oi. Não sei se deu pra notar, mas algumas células estão quebradas, não estão? Exatamente, isso significa que algumas criaturas fugiram. Exatamente. Isso é surreal. Cuidado. Olha isso, mano. Johnny? Não tem nada aqui. Johnny, você tá bem? Eu tô olhando pra aquele bicho. Eu tô bem. Eu acho. Johnny, para com esse negócio. A última vez que você ficou assim foi quando o Slenderman estava vivo. Não, quem é esse Slenderman aí? Tem um cara ali, hein, moço? Ei! Que moço? Parece um cara normal, gente. De... Ei! Ai. Cara, olha aqui pra gente. Mano, acho que não é um cara normal não, viu? Também acho que não. Mano, a gente precisa salvar esse cara e a menina. São duas pessoas normais, gente. Eles estão aqui presos. Não, esse cara eu acho que não é normal. Não, aquela menina, eu acho que é criatura sobrenatural. Não tem como ela ser normal. Vamos sair daqui, velho. Cole, passa o cartão aqui, vai. Calma, gente, calma. Tem que ficar de olho. Isso aqui pode ser uma armadilha. Beleza, eu vou tentar passar o cartão. Tá, toma cuidado. Gente, não vai. O cartão não tá passando. Mas que porcaria é essa, Cole, se eu fosse você, eu ia logo, velho. Vai. Meu Deus, ele tá ali. Passa o cartão. Cole. Passa cartão. Não tá querendo passar, cartão, gente. O que eu faço? Passa o cartão. Meu Deus. Pira. Não. Ele tá se aproximando. Meu Deus, ele tá vindo. Ai, meu Deus, tu quer passar? O que eu faço, velho? Passa vai, cartão, porcaria. Cole. Meu Deus, ele tá aqui. Passou. Vem, todo mundo. Vai, fecha a porta. Mano, fechou. No último instante. Meu Deus. Como que você demorou tanto pra passar o cartão? O cartão, velho? Não queria passar. Não é culpa minha, velho. Você tá maluco. Meu Deus. Mano, tá funcionando, pelo menos. Tá funcionando. Calma. Nossa, eu tô passando mal. Que susto foi esse? Vai, que clica aqui. Vai pro segundo andar. Aperta aí pra ver se vai pra algum lugar. Já cliquei, mano. Vai. Ai, meu Deus. Esse negócio não anda, velho. Não anda essa porcaria. Tá impossível. Parou. Travou de novo. A gente vai ficar preso até que hora agora aqui? Não. Pera, calma. A gente vai sair daqui. A gente já saiu daquele andar. Mano. Você vê aquele bicho que a gente viu? Gente. Esse elevador provavelmente vai levar a gente pra outro lugar estranho de novo. Agora não é possível. É só esperar. É a mesma coisa. Ele sempre trava e depois ele anda. Eu tenho esperança. A gente vai voltar pro lobby do hospital e a gente vai dar um jeito de quebrar aquelas grades pra fugir, Cole. A gente ia precisar de uma coisa que sei lá o que é. A gente pelo menos tem uma chave. Noah, e se essa chave for a chave da porta de sangue? Pode ter sim, mas onde que tá ela eu não sei, né? Mano, e se for? Nossa, seria ótimo, mano. Seria ótimo. Seria supimpa. Tá, vamos esperar essa porcaria voltar a funcionar e vamos ver onde é que a gente vai parar dessa vez, porque, meu, eu sinceramente, é um lugar pior do que o outro. E eu só quero fugir dessas criaturas. Ai, tamo ferrado. Ai, gente, e agora? O que a gente vai fazer, mano? Simplesmente a bosta do elevador não funciona. Ele não anda. O que a gente vai fazer aqui parado? Se não funcionar, a gente vai ficar preso aqui pra sempre. Ai, eu não sei, já tô ficando nervoso. Vai ser que nem da última vez, vai demorar um pouco e depois a gente vai subir, eu tenho certeza disso. Subir? Olha, tá apontando pra cima, seta. Ah, eu sei lá, viu? Isso aí pra mim não tá funcionando nada direito. Da outra vez a gente foi parar lá embaixo, num lugar completamente diferente que eu nem sabia que existia. Sem contar que a gente pode ir pra outro lugar desconhecido aqui, porque são três andares. E dos três, a gente só viu o primeiro, o segundo e o subterrâneo. E se a gente for parar no terceiro andar? Não, tá ficando maluco. Fala isso não, mano. Vai dar azar, tá louco? Pelo amor de Deus, gente, olha. Eu não sei. Essa luz não para de piscar também, velho. Exatamente. A energia do prédio inteiro tá comprometida. Eu não sei nem como esse elevador funciona. Eu acho que deve ter alguma energia sobrenatural. É alguma energia sobrenatural que predomina aqui e faz essas coisas funcionarem, porque não é possível. Ai, ai. E fica piscando, olha. Ai, eu não sei, mas eu acho que a gente tá lidando com o a mais do sobrenatural. Eita! Apagou tudo, gente. Cole, liga a lanterna, Cole. Gente, peraí, eu tô tentando ligar, não tá funcionando. Vocês estão me ouvindo? Não sai de onde vocês estão. Ai, meu Deus do céu. Eu tô vendo o Cole, eu tô conseguindo tocar nele. Eu não tô conseguindo ver nada. Meu Deus. Cole, você viu os olhos dele? Cadê o Noah? O Noah tava aqui do meu lado. Meu Deus. Ele levou o Noah, eu acho que ele vai finalizar a cirurgia. Ai, o Noah tinha aquele buraco na barriga dele. O que, que será que era aquilo? Será mesmo que ele vai fazer alguma coisa com o Noah? E o pior que... Como ele consegue fazer isso, Johnny? Não é possível! Ele consegue levar as pessoas! Calma! Como você viu os olhos dele?
Aqueles olhos não eram estranhos pra mim, Cole. Me lembra alguém, Johnny. Me lembra o... Herobrine. Sim, meu Cole. Deus do céu. E se foi ele, Johnny? Se foi ele, eu acho que a gente tá lidando com uma coisa muito maior do que a gente pensa, Cole. Meu Deus, tá funcionando o elevador. Ai, meu Deus, onde a gente vai parar? Johnny, ah, encosta de um lado que eu fico aqui do outro. E se o monstro aparecer de novo no carro? Calma, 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 respira. Não, fica calmo. A gente precisa sair daqui, já sumiu Noah. Se abrir a porta, a gente vai ter que dar um jeito de fechar de novo. Porque você viu que da última vez o que vem atrás da gente, né? Aquele doutor maluco. Mano, são dois médicos, que tipo de médicos são esses? Não, não são dois médicos, são um bando de maluco querendo matar a gente. Aí a gente é mais maluco ainda que veio pra cá, né? Calma, parou, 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 parou. Ai, meu Deus. Vamos lá, vou apertar o botão pra ver se abre. Ai! Vem, Johnny! Sai desse elevador! Ai, meu Deus. Johnny, onde que a gente tá? Não sei, mas a ventilação tá funcionando, olha. Meu Deus, a gente voltou pro hospital, mas pera, tipo... Vem pra cá, sai daí, seu maluco! Como é que você vai andando na frente? Pô, esse andar aqui não é aquele que a gente tava, não, da recepção, velho. Parece completamente diferente dos outros. Como que a gente vai fazer, velho? Eu não sei, Johnny. Eu só sei que não dá pra gente ficar andando assim aqui. E se esse médico estiver por aqui? Será que é ele que controla tudo? Meio que aonde o elevador vai e essas coisas? Não sei, mas a única coisa que eu sei é que a gente tem que sair daqui. Então eu acho melhor a gente começar a andar, porque se aquele monstro aparecer atrás da gente, eu não vou gostar muito, não. Tá, fica calmo. Vamos com calma. Eu vou dar uma olhada aqui no corredor pra ver se eu vejo alguma coisa. Aparentemente não tem nada no seu... Meu Deus. Que foi? Escutei. Meu Deus do céu, Johnny! Ai! Você viu, Johnny? Passou, mano! Passou! Ele tá falando, ele tá falando. Contei nada. Johnny, ele passou pra lá, mano! E agora? O que a gente vai fazer? Será que ele trouxe a gente pra cá de propósito? Espera! Ele saiu dali, o Noah pode estar ali, Johnny! Ou o Alex também pode estar ali! Vem! O Herobrine. Hã? O Herobrine, o Herobrine. Que história é essa? Do que você tá falando, imbecil? Ai, minha cabeça. Johnny, o que é que tá acontecendo? Me explica. Não sei, eu fiquei um pouco tonto. Johnny, a gente precisa ir lá ver se o Noah Alexei tá ali. Tipo, eles desapareceram e eles podem estar ali. Vem pra cá rápido. Sinceramente, eu não quero chegar muito perto não desse cara. Ai, meu Deus, vamos. Cadê? Meu Deus do céu, Johnny, o que é isso? É um lugar onde... Essa câmera, será que eles gravam o quê? Pera, deixa eu dar uma olhada, essa câmera é um pouco antiga, eu não conheço muito bem. Como é que a gente vai mexer nisso, Johnny? Isso aqui é muito antigo mesmo, é tipo dos anos 1980 e alguma coisa. Não consigo abrir, eu não sei como é que funciona isso, mas... Meu Deus do céu, quantos esqueletos, Johnny! Será que essas pessoas estão presas aqui pra sempre? Isso aqui... Ai, eu não sei. Ai, fica atento. Code, precisa ser daqui, Cole. Mano... Tá, aqui é só um quarto de hospital, mas não tem nada. Johnny, isso aqui é uma altura gigantesca. Eu acho que a gente deve estar no terceiro andar, sei lá. Que estranho. Fica de olho. Como, você já reparou uma coisa estranha? O quê? Nesse hospital a gente não consegue ver nada do lado de fora, só... Exatamente, é muito estranho tudo isso. Ai, meu Deus, deixa eu ver se tem alguém aqui. Não, aí não tem nada. Johnny, por que ele tava aqui? Cadê o Alexei? Cadê o Noah? Eu não sei, velho. Você tá me fazendo várias perguntas que eu não sei responder, velho. A gente precisa sair daqui, Johnny. A gente precisa vazar daqui. Para com isso, cala a boca e vem pra cá. Johnny! Eu acho que ele veio pra me buscar. Vou apagar a luz aqui. Deixa eu olhar. Johnny, ele tá ali! Ele tá ali, meu Deus do céu! Se ele vir pra cá, a gente corre. Meu Deus do céu, eu tô vendo ele. Ai, meu Deus, ele virou. Ai, meu Deus do céu. Não! Ele deve ter coisa da saída. Jota, não, Johnny, vem pra cá! Ai, Cole, vamos logo, velho. Aonde você tá com a cabeça de assim? E se isso for um joguinho dele? Vou fazer o seguinte. Ele deve estar tentando atrair a gente pra gente estar passando aqui os lugares. A gente vai dar a volta. Não, ele nem deve saber onde a gente tá, burro. Não, eu tô lembrando. Mas isso aqui não tinha essa estrutura. Esse hospital muda, Johnny. As coisas aqui se modificam pra gente se perder. É praticamente um labirinto. Vamos fazer o seguinte. Eu acho que se a gente for até lá no fundo e virar à esquerda, a gente consegue sair lá na recepção. Sacou? Hã? Mas isso aqui tá totalmente diferente do que a gente já viu. Eu sei, mas a gente vai ter que tentar. A gente só não pode ir por onde tava o tal médico. Ele é o pior de todos. Por mais que o Noah tenha falado que aquele tal médico da peste é o pior, esse daqui é de longe o pior de todos.
Então vamos, vamos. Vamos, deixa de enrolação, vai. Enrolação? Até parece que o Herobrine. Ele vai matar a gente, o Herobrine. Ele não tá aqui, vamos. Vamos pra cá. Herobrine vai matar a gente, eu tenho certeza. Cala ele a boca, vai... Johnny. Ai, grito, grito, dei! Alguém gritou, alguém gritou! Assim, ai meu Deus. Ai meu Deus, Johnny. Vai, vai, Koji, não pode parar não, velho. Vem, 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 vem. É mesmo, é aqui, Cole, é aqui, eu lembro desse lugar. Shhh, não grita, imbecil. Oh, Cole, eu acho que o grito era do Alexei ou do Noah, velho, eu não sei. Não, a voz era diferente. Alguma coisa tá... Meu Deus, que é isso, Johnny? Esse buraco, cuidado, sai daí. Ai, será que é a armadilha dele? Ai, vai se saber, meu Deus do céu, tem coisa diferente aqui. É aqui mesmo, eu acho que a saída tá aqui, Cole, vem, vem, vem. Calma, calma, não vai correndo assim, não. Ai, é aqui mesmo, Johnny. Vai. Vem, vem, vem. Ai, meu Deus do céu. Aqui! E aqui a recepção! A porta tá aberta! Qual a porta tá aberta? Ali, mas pera, não vai, pode ser uma armadilha! Não é, não é, Cole, vem, vem! Johnny! Ele tá ali! Ele tá vindo! Corre, corre! Vem! Corre, todo mundo! Vem, Johnny! Sai, saímos! Saímos do hospital! Vem, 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 saímos! Meu Deus do céu! Cole, a gente não pode deixar eles, Cole, a gente não pode! Johnny, a gente vai ter que chamar alguma autoridade pra vir pra cá! Os olhos olhando ali. Mas ninguém vai acreditar na gente. Ninguém vai acreditar. Vambora, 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 vambora. Vai, só vamos, só vamos. Johnny, não tem como. Não tem como esperar ninguém. Só vamos embora desse lugar. Pera, para, para, para. Isso é muito estranho. Por que a gente passa tantos dias aqui e a porta tava fechada e agora que a gente decide sair? Ai, meu Deus, alguma coisa tá muito errada mesmo. O Noah falou que quem entra nesse hospital nunca mais sai. Será que a gente meio que burlou o sistema? Não, será que na hora que ele fez a cirurgia a porta se abriu? Pode ter sido. Eu só sei que eu só quero ir embora daqui. Nossa, será que é um sacrifício pra outros se salvarem? Não sei, não sei, Johnny. Eu só quero ir embora. E vamos em direção de qualquer outro lugar. Eu só não quero mais ficar aqui. Vamos. Ai, Johnny, a gente tá perdido nessa floresta, mano. Ai, meu Deus, tem uma galinha ali. Que susto. Olha isso, a gente tá pegando chuva, preso numa floresta. E a gente... Tem luz ali na frente! Pera, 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 pera. Co, a gente tá horas andando nessa floresta, Johnny, pra chegar. A cidade, Johnny, encontramos! Ai, meu Deus do céu, finalmente, mano! Nossa, que felicidade, velho! Meu Deus, mas... Que cidade que é essa, Johnny? Pera, mas que cidade é essa? Nem... Nos meus anos nessa cidade, não, nesse... Lugar que estamos, nunca vi uma cidade... Johnny, essa rua me lembra muito... Cole, olha ali na frente. A avenida principal é logo ali na frente. Espera! Cole... A nossa empresa! Caraca, é aqui mesmo, Johnny! Cole, mas esse prédio não existia aqui, velho. E a empresa tá diferente pra caramba também, né? Caraca, e esse parque uma botânico praça, que do nada colocaram aqui? Caraca, mano, muito estranho, velho. Cole, calma aí, Cole. Ah. Tá alguma coisa estranha, Cole. Como assim? Cole, tem alguma coisa muito estranha, Cole. Você não percebeu ainda? Nossa, Johnny, parece que a gente passou meses longe daqui. Será que a gente ficou dentro do hospital e, tipo... A gente ficou tanto tempo... Não se constrói um prédio assim em, tipo, uma noite, velho. Faz sentido. Tá, deixa quieto, eu não vou ficar pensando nisso, ó. O importante é que a empresa tá aqui dentro. Até a logo dela ainda tá lá em cima. Então significa que ainda é a nossa agência de advocacia, certo? Advocacia? Advocacia não... Nossa, o que que eu tô pensando? Detetives. De detetives, agência de detetives. Ei, mas você não acha que a gente vai entrar aí, né? É, a gente vai entrar, ué. A gente trabalha lá, deixa de ser besta. Oh. Cuidado pra atravessar a rua. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ah. Edson! Quem é você? Edson, como você tá diferente? Tá mais velho? Como assim que sou eu, Edson? Sou eu, o Cole? Você não lembra de mim? A gente trabalha aqui. O Edson, ele tá querendo se fazer agora. Olha, eu sei que a gente tá com essas roupas estranhas, tá muito estranhas as coisas, só que a gente precisa falar com o chefe. Aconteceu algo, uma loucura. O Alexei tá preso ainda. Eu preciso falar com o chefe. Não, pera. Quem é você? O que vocês estão fazendo aqui? Vocês não podem entrar aqui. Isso aqui é uma empresa privada. Mano, isso aqui tá muito estranho, velho. Qual parte do eu sou o Cole e ele é o Johnny você não entendeu? A gente trabalha aqui, meu querido. Você não lembra da gente? Não. Ah, pera, calma. Senhor, Que senhor, Johnny? Ele é o Edson. Cala a boca. Você sabe me dizer a hora? Não, pera aí. É você, Cole? É eu! Sou eu, pelo amor de Deus! Isso é um tipo de brincadeira, é sério? Onde você tava?
Como assim? Eu fui fazer vocês o meu trabalho. Vocês sumiram por 3 anos. Hã? Johnny? 3 anos? Você tem certeza do que você tá falando? Saiu jornal e tudo, você e Johnny sumiram por 3 anos. Pera, é por isso que tá... isso que construiu esse prédio. Pera, então a gente desapareceu durante 3 anos. Johnny, a gente ficou preso naquele hospital durante 3 anos, Johnny. 3 anos? Ai, meu Deus, isso é impossível, gente. Como que isso foi acontecer? Olha, Edson, é a gente. Eu sei que tá muito estranho, eu sei que não tá dando pra você entender nada, mas a gente precisa conversar com o chefe urgente. Tá acontecendo uma coisa muito louca e eu preciso falar com ele. Tá bom, pode ir lá, né? Vamos, Cole. Vamos. Ai, meu Deus do céu. Tá, elevador... Ai, vamos entrar. Vem. Espera. Johnny, esse elevador, ele tá diferente. Não, entra logo, Cole. É só um elevador, mano. Johnny, esse elevador me lembra muito um elevador, tipo... Hã? Ai, meu Deus, que é isso, Johnny? Hã? Ai, meu Deus, você viu aquele cara olhando pra gente? Mas você olhou o olho dele? Eu olhei, é muito estranho. O que que tá acontecendo aqui? Ele tava branco. Ai, meu Deus do céu, gente. Tá descendo. Peraí, por que tá descendo? Eu não sei, Johnny. Alguma coisa tá estranha. Não temos térreo. Calma, calma. Code, tá descendo, não temos térreo. Calma, relaxa. Apagou tudo. Ai, acho que parou. Vou tentar abrir, Johnny. Vamos ver o que, que vai dar. Bem-vindos de volta. Noah, o que a gente tá fazendo aqui, velho? Não é possível, até poucos instantes atrás, eu, Johnny, a gente tava dentro da nossa empresa, a empresa que a gente trabalha. Eu sabia que tinha alguma coisa errada. Vocês estavam no elevador, não? Não, a gente entrou... Mano, isso é surreal, a gente conseguiu escapar, a gente escapou da mira do hospital. Que cidade, vocês estão ficando malucos, não? Você estava aqui no elevador. Eu te amei, você acredita se quiser, mas é isso que aconteceu. Eu acho que de alguma forma a gente realmente tá preso dentro dessa porcaria de hospital. Mas é praticamente impossível uma coisa dessa acontecer, Cole. Não, fisicamente, quimicamente, mas... em dois lugares ao mesmo tempo. A gente não tava. Eu tenho certeza que a gente fugiu. Mas de alguma forma, a gente tá preso nesse hospital. Então, em algum momento a gente iria voltar. E aquele foi o momento que fez a gente voltar pra cá. Ah, agora que eu me lembrei, o doutor está atrás de vocês dois. Você tá maluco? Olha aqui, vem com essas conversas pro nosso lado que eu vou tirar a lanterna daqui e vou queimar você. Eu sempre ameaço ele com isso. Será que ele tem medo, Johnny? Acho que não, Cole. Ele é muito agressivo, Johnny. Eu não gosto desse cara, não, tá? Acho que sim. Noah, isso é uma conversa sem noção que você tá falando. Esse negócio do doutor atrás da gente. E fala nisso, cadê o maldito doutor? Por onde que ele anda, Noah? Onde que ele tá? Ele só me chamou. Mais nada, só me chamou, falou comigo, falou pra mim avisar vocês e... Ele sabe que você tá aqui? Eu acho que não. Ai, graças a Deus. Qual é o dos doutores? Você tá falando sobre o doutor com olhos brancos ou aquele outro doutor? Não, você tá maluco? Eu nunca falaria que aquele médico da peste é o do olhos brancos. Você tem medo do médico da peste? Eu tenho muito medo dele, você tá ficando louco? Noah, esse de olho branco é pior. Johnny, esse cara, ele é surreal de tanto medo que ele me dá, Deus me livre. Pô, a gente já passou por aqui, não já? Já passamos, você lembra que foi por aqui que a gente passou pra ir embora? Mano, é muito estranho tudo isso. Eu tô tendo um déjà vu gigantesco aqui. Eu só sei que de alguma forma a gente precisa sair daqui, a gente precisa ir embora. E eu não quero saber. Noah, sobre isso. Você vai ajudar a gente a vazar daqui. Johnny, sai daí, vem pra sobre cá. Isso. Ah, é verdade, Cole. A porta de sangue, ela está aberta. Aberta? A porta... Sim, sim. Mas tem... Aonde tá essa porta? Onde tá? Como é que a gente faz pra sair? É a tal porta, a única porta que a gente consegue sair daqui, certo? Então quer dizer que a porta de sangue apareceu? Sim, sim, só que a chave tá com o doutor. Porque... Não, a chave não tá com o doutor. Aí não ferrou. Tá? Aí ferrou, gente. O que a gente vai fazer, mano? Eu não sei. A chave tá com o Herobrine. Quem? Johnny, da onde você tirou isso? Eu descobri, o doutor, ele é o Herobrine. Como assim, Johnny? Do que você tá falando? Ele é, com os olhos brancos, não é coincidência, a pele embaixo, tudo coincidiz É o Herobrine, ele veio pra nos assombrar de novo. Ai, meu Deus do céu, nem brinca com isso, velho. Tá, mas a porta apareceu, mas não está aberta, a gente precisa achar essa chave. E tá com o doutor, eu acho, né? Esse Noah, ele é maluco, ele agora há pouco falou que a porta tá aberta. Então a porta não está aberta e a gente precisa encontrar a maldita chave. Peraí, mas rapidão, Cole. Não, onde, eu falei onde que... Peraí, calma, onde que ele guarda a chave, você sabe? Não sei.
pior que a gente tem que procurar. Só que o Cole achou uma chave, não, Cole? Achou? Isso aqui? Gente, isso aqui eu nem sei nem por que eu peguei isso. É a chave aqui de osso, Cole. Será assim? Será assim? Gente, será essa chave aqui é de lá de baixo, lá onde tava o Doutor da Peste. Eu não sei nem por que eu tô com essa porcaria. Eu vou guardar, porque eu quero levar isso aqui como prova de que realmente esse hospital existe. Quando eu sair daqui, eu preciso provar. O quê? Johnny, onde você vai? Não vai assim, não. Gente, pelo amor de Deus, não me deixa pra trás. Então a gente. Eu quero sair daqui, Cole. Tá, mas não vai assim, idiota. Oh, pera, Johnny, volta. Ai! O que foi? O que foi? O que você viu ali? Johnny, você lembra da primeira vez que a gente passou por aqui? O médico saiu dali de dentro. O médico saiu dali, ó. É verdade. Não ouvi pra cá pra trás. Gente, vamos fazer o seguinte. Vocês têm que prestar atenção. Vocês só vão se eu for. Eu preciso ver. Me sigam. Tá. Vai então. Fala baixo também. O doutor pode estar por aqui em qualquer lugar. Toma cuidado. Ai, meu Deus. Ele tá aí? Não. Johnny tá idêntico quando a gente viu da primeira vez, velho. Olha isso, mano. As caveiras, a câmera. Tudo, velho. Vocês deixaram essa câmera aqui, ou... Ah, gente! Essa câmera deve ser de pessoas do passado que vieram pra cá. Essa câmera é muito antiga. Não é a câmera atual. Ok, vamos com calma. Tá, e agora, o que a gente faz? Tá, espera. Vamos olhar aqui. Gente, por enquanto eu não tô vendo nada, né? Vamos com calma, vamos andar devagar, vamos passar pra cá. A gente tem que procurar primeiro dentro das salas. Eu acho que é esse o esquema. E aproveitar, ver se a gente encontrou o Alexei, não é mesmo? Desapareceu até agora. Será que alguma coisa de ruim aconteceu com ele? Será que ele tá morto? Aquele menino ficou no esgoto? Não morreu? Não sei disso. Acho que ele deve ter morto. Gente. Ai, meu Deus, ele tá ali. Sai daí, Johnny. Ah! Tá mesmo. Infeliz, não grita. Cala a boca, gente. Ele faz muito barulho. Ele tá indo pra lá, ele entrou dentro da sala. Vem, gente. Essa é a nossa chance. Vem pra cá, pra todo mundo. Vem. O que? Pronto, pra ir? Não, porque você tá indo em cima dele, seu louco. Ai, meu Deus, vem pra cá, entra aqui. Vai. Entra, Johnny! Para de gritar, idiota! Ai, meu Deus, eu tô lembrando daqui. Lembra da menina? A menina vai... Não, a chave pode estar aqui, idiota! Cole, a gente não pode fazer muito barulho. Ele tá procurando vocês. Eu sei. Ah! Que foi? Olha. Ai, não tem nada. Gente, Noah! Tinha uma menina aqui desse berçário. Ela correu atrás da gente. Foi. Assim que a gente chegou, a primeira coisa que a gente viu foi essa menina. Sai daí, Johnny, sai daí. Aqui não tem porcaria nenhuma. Olha aí nas prateleiras, olha em tudo. Parece um quarto normal. A gente precisa sair daqui, Cole, o mais rápido possível. Tá. Meu Deus, tá ali. Vai, você sai da frente da porta. Ai, meu Deus, ele tá ali, velho. Meu Deus, o que a gente vai fazer, meu irmão? Tá. Ferrou. Simplesmente ferrou, gente. Ele sumiu. Ai, meu Deus, vai, Cole, vai! Calma, Johnny, não grita comigo! Cadê? Cuidado! Olha ali, aquela sala. Vocês lembram dessa sala? Gente, fica esperto. Johnny! Ei! Cadê ele? Vem pra cá! Eu fui ver, tinha alguma coisa ali. Vem pra cá. Ah, não, Cole, de novo, velho. Essa é a tal sala de cirurgias. Sala, né? É a sala que a gente se encontrou? Vai, gente, procura aí, vê se vocês encontram alguma coisa. Não tem porcaria nenhuma aqui, velho. Gavetas. Não tem nada. Vai, eu vou andando aqui. Não tem nada, velho. Tá, vamos sair daqui, velho, não tem nada. Mano, se a gente não encontrar essa chave, a gente tá muito ferrado, mano. Cole, acho que a gente deveria ir pra entrada de novo lá. Ah, ele tá ali, Cole! Ai, meu Deus do céu, corre! Vem pra cá, todo mundo, entra! Entra aqui dentro, vem de olho, rápido! Fecha a cortina, Johnny! Fecha a cortina! Não consigo! Ah, então vem pra cá pra trás. Pronto. Mano. Meu Deus do céu, velho, como é que a gente vai sair daqui, mano? Tá impossível, velho. O médico tá em todo lugar, ele é praticamente onipresente. Ele é uma assombração. A gente tem que ter cuidado. Se ele encontrar vocês, ele vai querer fazer a cirurgia. Gente, para, ele abriu. Eu não duvidaria. Vem pra cá, todo mundo, corre! Ele vai ter que atrás da gente! Corre! Meu Deus do céu, mano! Vai, Cole. Vem pra cá. Tá bom. Ah, ele tá indo atrás de mim, Cole. Vem pra cá, entra aqui dentro, ele tá aqui dentro, que ele não vai ver. Corre. Meu cara de olho! Esconde aqui, imbecil! Ai, meu Deus. Toma cuidado. Meu Deus. Gente, o que foi aquilo? Mano. Ele tá caçando a gente. Não, Ele tá brincando com a gente. Ele tá brincando, não é possível que ele não tenha visto a gente ali. Cu. Vem cá. Olha. Ele tá aí? Não é impossível, gente. Vem pra cá. Vem. Vem, Noah! Cadê vocês? Ai! Gente, não me deixe sozinho. Meu Deus do céu. Você é lerdo. Noah.
Pelo amor de Deus, essa cirurgia deve ter afetado as suas pernas e a sua cabeça. Você, além de louco, é um lerdo infeliz. Eu acho que eu tô mais forte. Ah, deve tá mesmo. Tá. E aqui, a gente vai pra onde? Onde que esse beco escuro leva? Eu não sei, gente. Eu não sei mais pra onde que eu vou. Eu tô preocupado. Ah, eu lembro. A gente deu a volta, vem comigo. Aqui é o quê? Recepção? É. Aqui vai levar a gente pra recepção. Só que pra cá, se eu não me engano... Aham. É aqui, Cole. Aqui dá pra gente achar a porta de novo. Aí? Aquela abertura, lembra que a gente fugiu daquele bicho que corre... Gente, a porta não vai estar na recepção, velho. A porta de jeito nenhum vai estar na recepção. Obviamente que vai estar na recepção, né, burro? Sem contar que a gente tá aqui parecendo uns retardados mental. Gente, isso aqui não vai ajudar a gente em nada, velho. Corre, Cole. Corre, Cole. Corre, Cole, corre! Não vai pra lá não, idiota! Meu Deus do céu! Corre, todo mundo! Meu Deus! O que é isso? Gente, o que é isso? Gente! Ai, meu Deus do céu! O que é isso? Cole, o que é isso? Ele tá vindo. É isso, a porta de sangue? Eu não tenho certeza, mas eu acho que é. Gente, é uma porta normal, não tem passagem. Cole, se você tentava abrir essa porta agora, ele tá vindo. Ele vai vir pra cá. Ele vai vir pra cá. Gente, Cole. Gente, como é que a gente faz? Se alguém abre a porta, não é impossível abrir isso. Ele tá vindo, Gente, como é que faz pra... Noah, e aí, Noah? O que a gente pode fazer? Vocês têm alguma chave, alguma coisa? Eu não sei, tô em desespero. É impossível abrir isso, mano. Ele tá vindo. Tenta, gente, aquela chave agora! Vai, Cole! Essa chave! Ai, meu Deus do céu! Vou tentar abrir! Ele tá vindo! Abriu! Gente! A luz! Tem uma luz, Cole! Segue a luz! Vem todo mundo! Vai! Ah! Meu Deus! O que que... Gente! A porta! A porta desapareceu! Ué? Gente, voltamos pro meio da cidade! Como assim a gente tá no meio da cidade? O que foi que aconteceu aqui? Vamos aproveitar isso e vamos pedir ajuda, Cole. Ai, meu Deus do céu, olha. Que saudade dessa cidade movimentada. Olha o barulho dos carros, das pessoas. Meu Deus do céu, finalmente, galera. Eu acho que a gente conseguiu sair. Noah, você tava certo. Tava certinho o que você falou. A porta de sangue é a única escapatória. Eu, pelo menos... Cadê a chave e o cartão que tava comigo pra eu... Sumiram. Só me restou essa lanterna. Mas isso aqui não prova bosta nenhuma. Será que o hospital era realmente verdadeiro? Como assim, Johnny? Mas é claro que era. Não foi uma ilusão na nossa cabeça? Você tá maluco? E se a gente tiver maluco e a gente fugiu de um manicômio? Johnny, a gente vai ter que ir pra polícia. Vamos conversar com os policiais, vamos falar tudo o que aconteceu. Porque todo mundo pensa que a gente tá morto. O Noah também, verdade. Todo mundo deve estar pensando isso. Uhum. Vamos, gente. Vamos procurar as autoridades. É hora de levar o Noah no hospital. O Dó não tá nada bem. Vamos, Noah, vamos. Vamos pro hospital de verdade, porque aquele lá, nem de longe, é um hospital que presta. Vamos passar aqui na rua. Vamos procurar a polícia e as autoridades. Como é bom estar de volta. E foi isso, seu policial. Eu sei que é uma história meio louca, eu sei que parece tudo uma doideira, mas foi isso que aconteceu. Meus amigos estão aqui de prova. Somente um que não conseguiu escapar daquele hospital, que no caso foi o Alexei. Mas a gente passou por muita coisa e pareceram 6 dias. Mas gente, de acordo com as informações, foram 3 anos. O que foi? Gente, eu posso subir, eu não tô me sentindo muito bem, a minha cabeça tá meio confusa. E eu queria ir pro quarto meio que assimilar tudo o que aconteceu. Tá bom, Johnny. Vai lá. Eu continuo conversando aqui com o policial. Qualquer coisa, você me chama. Ok, tá bom. Tchau. Então, é isso que eu tinha pra falar pra você. Eu sei que é meio louco, eu sei que parece doideira, mas é verdade, A gente passou por isso. Na verdade, não parece doideira. É doideira isso. Porque as coisas que você me contou são tudo muito fora da realidade, sabe? É uma coisa muito... estranha. Mas é justamente isso que eu tô falando pra você. Foram acontecimentos sobrenaturais. Você quer jogar a culpa pra mim do desaparecimento do meu próprio amigo? É impossível, isso não aconteceu. Olha, me desculpa, essa história pode até ser verdade, eu não sei, você tá contando essa história mas aí, mas... Mas é verdade. Bom, eu não posso fazer um boletim de ocorrência com informações, suas informações no caso. Eu não posso fazer isso. Nossa, você tá brincando com a minha cara. Então quer dizer que a polícia vai vir atrás de mim tentar... descobrir alguma coisa, pensando que eu tenho alguma correlação com o desaparecimento do nosso amigo Alexei. Exatamente, você pode ser dado como louco, porque isso não tem base verídica em nada, sabe? Ai, tá bom. Ai,
O que, que eu vou fazer, meu Deus do céu? Ainda por cima, depois de passar por tudo isso, ainda vou ser obrigado a responder por algo que eu nem sei do que se trata. Tudo bem então, policial. Eu agradeço você. E também acho uma baita do incompetência desses policiais, porque eu já passei por muita coisa nessa vida. E isso é só uma fração do que eu já passei. Então, pode se retirar. Bom, tá bom, né? Mas aguarde, porque a justiça pode entrar em ação. Eu sei que virá. Pode ir. Está bem. É, onde fica a saída? Ora, uma porta tão grande como essa você não viu? Ah, aqui, tá. Obrigado. Eu acho que o óculos dele não tá dando pra você, ele não tá conseguindo. Ah, ele não tá nada bem. Bom, eu vou deixar o Johnny um pouco lá sozinho, Noah, porque, sei lá, eu sinto que ele não tá muito bem. Enquanto isso, vamos assistir um filme. Eu não sei, eu acho que a gente vai tá bem crencado, porque depois de tudo isso que aconteceu, mano, a polícia vai pensar que a gente tem correlação com o desaparecimento do Alexei. E nem mesmo a gente sabe o que aconteceu com ele. Bom, será que podem investigar. Eles vão ver que a gente foi pra dentro do hospital e que a gente saiu, nosso carro foi rebocado, o meu carro sumiu e tudo tal. Foram 3 anos. Meu Deus do céu, que loucura. Mas enfim, põe aí um filme, vamos assistir. Eu acho que é o que tem pra hoje, né? É. Ai, pelo menos a gente conseguiu escapar daquele hospital. Graças a Deus, estamos vivos. Ai, que alívio. Ao escapar do hospital, salvamos nossas vidas. Mas como sempre, nunca é um fim.